E aí, Emmy, conta para mim, suco de laranja ou de abacaxi? De abacaxi. <laughs> por quê? Abacaxi. <laughs> Ai, mas mais gostosinho, acho. Laranja é muito comum. É a acidez no estômago também, que... né? A laranja a gente tem a hora que quer, o abacaxi é mais rebuscado. É, o uma... abacaxi é uma fruta que foi preparada por esse mundo, né? Pra esse mundo, né? Por quê? É cheia de cascas ah. e espinhos, assim, tipo, mas me come, vira da puta, pra você ver o que vai acontecer. <laughs> As folhinhas, tudo acerrado, você pode pegar uma folha de abacaxi e cortar um bife, sei é lá. É verdade, sabe que eu nunca descasquei um abacaxi? Você nunca, cara, nunca. você não tirou a carta ainda. <laughs> você nunca descascou um abacaxi, hein, Você vê. Vai dizer que você, sei lá, nunca... Eu escolhi outros tipos de abacaxi pra descascar. É. Como assim? Abacaxi? Os abacaxis da vida, os abacaxis que a vida me Existe essa... Essa, essa expressão, assim, É, descascar, descascar abacaxi. abacaxi? Uhum. Ah, eu entendi, eu achei que era cortar cebola. Também, que Tem faz mim. a gente chorar, né? É, mas isso eu já fiz, já, já cortei cebola. Já cortou cebola? Já, já Beleza, cortei cebola. Amy. Vamos anotar mas eu aquilo. era minha filhinha de mamãe quando eu era. Por isso que, assim. Eu demorei para descascar uma cebola. Abacaxi não descasquei até hoje. Vamos, então, vamos resolver isso. Vou te dar um abacaxi de presente da próxima vez. Sério? Você vier. Eu vou ficar com medinho por causa dos espinhos. Ah, não, né? Ah, Já fiz sério. tanta coisa, né? Vou ficar com medo de descascar um abacaxi. Pois é, meu. Tá bom. Desafio. Você era do interior? Não. não de, sim, sim. assim, eu nasci em Porto Alegre e morava em ah, Canoas, é que é a região metropolitana, né? Uhum. Então, é. Então, você é uma não é, é uma moça do grande. interior. Não, não sou uma moça do interior. Sim, sim porque, pô, é no interior você teria ter descascado, descascado abacaxi, provavelmente. Ah, com certeza. Lembrei de um vídeo da da Márcia Imperator que já falou no Próximo, Ela descascando uma mandioca, que é difícil de descascar também, né? É. é. Eu nunca descasquei uma mandioca. Ah, a Lu deve saber. Ah, é fã de mandioca. <laughs> Nossa, mas é uma delícia mesmo, mandioca. Eu também gosto. Eu, eu, só que não pode falar mandioca. Não, por quê? Porque é macaxeiro o nome. Ah, não, mas eu chamo de aipim, na verdade. Aipim? Aipim, lá é. no sul é aipim. Aipim não é aqui um bolinho. Tem bolinho de aipim. Mas dá pra então, comer aipim. Então aipim é mandioca, mesmo? É a mandioca, é? Não existe é um aipim, coisa. só aipim? É a mandioca. Eu achei que. Só existe... que a gente chama de aipim. Entendi. Que nem a gente chama mexerica de bergamota. Porra, a gente nada, né? Eu nunca chamei aqui de, de bergamota. É, a gente gaúcho. Gaúcho, tá <laughs> entendi, entendi, Por que, que a mandioca quer ter tantos nomes, né? De quem que ela tá se escondendo, né? Nunca pensei por essa, esse ponto de vista. É, ela tem várias vários, ah, é, identidades secretas. <laughs> é verdade, eu até me cuspi. Toda vez que eu até me cuspi, eles fazem sempre um corte meio estranho disso. <laughs> <laughs> e aí, como que tá o. Fui lá no Pros, inclusive, galera. Vai lá assistir. É, boa, a galera é durou! É é, Nossa, teve um lá que escreveu um comentário maravilhoso, parecia um, um crítico de, de, de podcast. podcast sim. É. Mas um textão assim, só elogiando. E aí você respondeu. Falou que você ele? era outra pessoa quando tava. Que gostava do nosso feat. Sim, que você faz eu ficar mais à vontade. É. Pode crer. É, eu, eu acho eu gosto de ir lá no prosa, é sempre divertido mesmo. É. E ele, aí você respondeu: obrigado. Aí ele falou: eu, eu sou inteligente porque eu li muitos livros. <laughs> Fazendo a então. piada pelo. Sim, sim. Muito bom, muito E uma bom. piada do da que a gente tá zoando lá: que quem é muito inteligente tem que ter lido o livro, né? Porque se você não é. lê o livro. Olha, então eu sou, eu sou até que um pouquinho inteligente. Você já leu muito? Porque muitos eu, eu já li muitos livros, mas eu parei de ler por volta de. 20 e poucos anos, aí eu perdi esse hábito. Pois é, eu, eu também. Comecei a ter acesso à internet, eu. Aí o Twitter. A tudo. consumiu tua mente. Mas é, você não, não é do sou... Twitter, não, né? Eu não sou tanto do Twitter. Você é do Insta? Eu, até, eu, sou, eu gosto do Twitter, mas eu vou lá, posto minhas coisinhas, minhas fotinhas, minhas, meus links. É. <laughs> e E sai fora. Não sou muito de ficar, tipo assim, uh, conversando no Twitter. É, a melhor coisa Respondo que Respondo às pessoas e tal. Gente, às vezes eu, eu fico olhando o Twitter. Tem hora que eu dou muita risada tem hora que eu fico com raiva. Porque eu fico, mano do céu. Ah, a polêmica de hoje, do dia, hum. é que a Cláudia Raia foi no Saia Justa. Hum. E aí ela falou que. estavam falando, estavam. O que, que era que era a conversa? Sei lá, elas estavam rindo, estavam conversando e aí a Cláudia Raia soltou assim: ah, ah, estava falando de suruba. Hum. tava falando de suruba. E aí uma delas, ela tava falando, ah, porque a tal da suruba de Noronha, porque eu nunca fui na suruba de Noronha, eu queria ter ido, inclusive, e tal. A Cláudia Raia falou... Não, a outra, uma, ah. uma das que tava lá no Saia Justa, daí a Cláudia Raia falou assim, ah, é que nem eu, todo mundo fica falando, só fala que eu que fui casada com a Alexandre Frota, mas a Marisa Muti perdeu a virgindade com a Alexandre Frota, e daí pra quê? A internet hoje está toda em cima dela, porque Cláudia Raiz expôs esposa Marisa Monte, porque a Marisa Monte é uma pessoa que discreta, todo mundo conhece ela por causa da música dela. E agora o que ela tinha que expor, Que a Marisa Monte perdeu a virgindade com a Alexandre Frota. E as pessoas assim. Pá, pá, agora e... tem alguém para odiar! <laughs> Vamos lá! tragam as forcas, tragam as... as tochas. Sério mesmo, vocês precisam problematizar. Tudo! Sim, não é como se ela tivesse revelado algo assim, ó oh, meu Deus. Ah, é... minha mulher já tem sei lá quantos anos. Tipo, toda mulher e... perdeu a virginidade com alguém, né? É. <laughs> não tem problema. Ah, sei lá, né? O dia que eu for maior, talvez eu não possa nem falar isso, que vão me cancelar também. Ai, me não está vendo que você está. Bom, vão essa... te cancelar, não importa o que, né? É. Infelizmente, a vida <laughs> é essa, né? Mas o Twitter é. Cara, é muito engraçado. Mas às vezes eu dou altas risadas. Tem alguns tópicos assim. Ó... Como que é que que chama mesmo quando a pessoa tipo escreve algo e vai respondendo ela mesma? e Ah, uma lista, ela, um é lá? Tre Tread? É, é, isso ah, aí, thread. thread. E, e às vezes o, o, os comentários das pessoas são muito engraçados, assim. Aí você... Dá para se divertir também, mas... Não, eu, eu, eu pessoalmente, eu, eu gosto do Twitter. Por mais que o Twitter me odeie, <laughs> no, é, é um amor platônico. Ele, eu gosto do Twitter, ele me odeia. Mas eu acho interessante a dinâmica das pessoas poderem trocar ideias e conversar. E é uma, uma rede social que é a única que permite isso. Lá no Instagram não existe muito uma interação entre todo mundo, né? É verdade. O Instagram é mais uma coisa de exibicionismo mesmo, né? É, e você, ah, você lê, lê as mensagens. Algo, você né? até interage, você responde as pessoas que comentam nas suas coisas. Mas é ]ém. tipo: a, a pessoa que tá vendo o teu Insta com você. No Insta não é tipo. Você posta uma coisa, uma pessoa que nem te conhece vai lá e posta, e outra pessoa que ela também não conhece vai lá e posta. Eu sinto que o Twitter ele faz uma. Faz as pessoas se conectarem mais fora das suas próprias bolhas, de certa forma, né? Isso é verdade. Por esse ponto é bem bacana. E é, eu acho que é por isso que eu gosto do Twitter. Eu sempre achei que o Twitter era tipo a praça pública, sabe? A nova praça pública digital, onde é como se fosse a sé, onde tem Um monte de gente louca gritando, <laughs> os caras tentando de vender ouro. <laughs> Ou comprar ouro, Nossa, na verdade. É verdade! <risos> verdade! <risos> e, e eu gosto disso, mas aí... Bom, a praça pública é também uma parada meio esquisita, às vezes, né? É, a faz é tempo que esquisita. eu não vou numa... Você já faz foi na série algumas vezes? Eu fui no comecinho, quando eu vim pra São Paulo pra conhecer... Muita senhora, olha isso! Deu todo Ela a... não, acho que não, acho que ela nunca quis ir na sé, pelo passei. jeito. Ela é. falou da cela. Eu um susto, ah, então já temos um... a culpada aqui, né? De estragar a câmera. Eu fui no comecinho, quando eu me mudei para São Paulo, para conhecer. Tá é, gostando de Maranhense? Demais, Quanto tempo você tá aqui já? Já faz mais de 10 anos. Mais de 10 anos, é. né? Você, no Começo foi difícil se acostumar? no começo eu fiquei deslumbrada, assim. Eu fiquei, acho que encantada com com tudo que São Paulo oferece. De ter tudo 24 horas por dia. De ser tudo tão grande. De ter pessoas de todos os lugares. Isso você tá é andando na Paulista, você encontra sei lá, um francês, um... um pessoa de qualquer estado do Brasil, um americano, sei lá, e, Sim. e ninguém tá tipo nem ligando para como você é, para como você tá vestido. E para muito em ninguém, né? É... Na, na rua. É, Ninguém fica te assuntando, perguntando, ah, que é que você faz ou deixa de fazer. Você é lá em Porto Alegre fica? É que da onde eu saí, eu nunca, apesar de ter nascido em Porto Alegre, eu nunca convivi muito, assim, nunca fui muito para Porto Alegre. Eu ia para Porto Alegre para ir pro colégio militar, que a oitava série de Ensino Médio eu fiz lá. Uhum. Então, eu ia para o colégio, voltava para casa. Então, eu não cheguei a, a ir, por exemplo, em bar, muito para bar, muito para balada em Porto Alegre. Ia para centro, ia fazer algumas compras de vez em quando. Então, eu, eu vivi mais em Canoas mesmo, que era região metropolitana. E lá, de fato, eu sentia que tinha mais essa coisa, assim, mesmo sendo uma cidade grande, parecia que ainda era pequena. Quantos, quantos habitantes porque... tem Canoas? Ah, acho que atualmente... Eu tô bem desatualizada, viu? Vê aí, Cocão, quantos, é, quantas pessoas... pesquisa que eu não quero falar besteira. Mas, por exemplo, pô, São Paulo tem mais... Ab... Eu lembro, na época, de ter lido que São Paulo tinha... A cidade de São Paulo tinha mais habitantes do que o Rio Grande do Sul inteiro. Aham. Uhum. Então... Ó, em 2020, tinha 348 mil pessoas. Provavelmente é. já deve ter ah, aumentado é um uma pouco. uma cidade aí. interior média, vai? Não é, não muito... é interior, é, né? É é, então. Perto de... então é, Dá pra aí... todo mundo saber de todo mundo. A todo mundo, né? Mas você sabe que coisa louca, né? Porque mesmo São Paulo sendo enorme, parece que é um ovo. Eu não sei se é porque o círculo que a gente anda é, tem sempre meio que as mesmas pessoas. Eu acho que é isso. E você entrou no. Você agora é famosa. E agora todo mundo que é famoso. Você só fala com a gente mais famosa até por causa do seu podcast. E você também é uma referência dentro da sua área. Uh, é, pode ser. E aí você acaba, tipo, todo mundo te conhece às, às vezes, porque você é referência. É, entendeu? pode ser que seja essa sensação. Nem ontem a gente foi no. Fui assistir o show do Felipe Flip. Uhum. Hum. Ah, me esquecer o nome do lugar agora, bem bonito, assim, lá na Vila Madalena. A, a Vani, que é a, a mesma produtora do Noir também, né? Ela sim, me chamou. Sim. Aí a gente tava ali e tal. Daqui a pouco na mesa do lado tava um cara que já tinha ido no no Critique, uhum. já tinha ido no Ciência Sem Fim. E aí, tipo, do nada, assim. Aí já e... rola uma conexão. É, fala, ah, já rola uma conexão. o Vitor, o estúdio ali. <laughs> e aí aqui em São Paulo você encontra muito, né, as pessoas, assim, de. Lá, lá em Canoas, o que, que você ficava fazendo lá? Por que, que é canoas? Os caras tinham uma tradição de produzir canoa lá. <laughs> Sabe que eu não sei por que é? Eu, o eu nome imagino... que é canoas? Eu gosto do nome, canoas. Canoas, é. É um nome é, fácil de falar, eu acho, canoas. Canoas. E é, ele é lírico. <risos> lírico. <risos> Tentou trazer umas palavras de acho que o Coca vai pesquisar pra gente por que canoas chama canoas. Fala aí, por que canoas chama, chama canoas, Coca? Foi motivada pelo fabrico de canoas. Ai, caralho! Mas eu nunca vi nenhuma canoa lá em canoas! Bah. Bah. <laughs> e quando, quando que nasceu a cidade de Canoas? Fundada. Quando foi fundada, hein? Ixi, a conexão com esse site não é muito segura, não. Vou achar aqui. De caralho, cara. é um perigo. Tomara que não é, caia. Certifique-se em... que a gente tá falando de canoas Rio Grande do Sul, porque é bem possível que tenha outra canoas, né, em algum lugar aí. É possível. É, porque às vezes se repete, né? Nome de rua, nome Sim. de. Jeito. Você já andou de canoa? Oh, Quando que começou a cidade? Quando foi fundada a Canoas, no Rio Grande do Sul? Oh, parece que em 874. 1.874? Não, não sei. Não, sei lá. É que tem duas datas aqui. Tem 939, 874. É mas eu tô lendo... Mas, mas é outra informação que tá aqui. fundou, é uma vila e depois cidade. Pode ser. Porque Porto Alegre tem quantos anos? Tem muita a, a cidade mais antiga aqui do Brasil qual que é mesmo? Tem várias. Acho que é lá no Nordeste, né? Provavelmente. Talvez. não foi lá que eles começaram a colonizar, né? O é, país. foi. A primeira capital do Brasil foi. Salvador. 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 Né? Talvez Salvador seja a cidade mais. Ah, não. não é pro pesquisa. Hoje o episódio tá. Tá todo lindo. Curiosidades do mundo moderno. Penedo é uma das cidades mais antigas do Brasil. Penedo. São Cristóvão também. São Cristóvão. Tem vontade de fundar uma cidade? Eu... Não. Não? Não seria legal? a Cidade da Amy White. Mas aí eu teria que ter uma responsabilidade sobre isso. E eu não quero ter esse tipo de responsabilidade. Ah! Deu merda na cidade, vai no cu da Amy White aí, ó. Tudo culpa cu da Amy White. Aí, ó. Amy White... Só <laughs> <laughs> cidade deu merda lá. Como seria a sua cidade, se tivesse uma cidade? Que lei você teria? Você teria a lei de... Sei lá. Ah, as praticador... leis básicas, né? Não matar, não, matar, não, não roubar. roubar. Não fazer mal pra ninguém. É, é difícil aí pôr aí numa não lei, fazer né? mal, aí fica meio subjetivo, né? Exato. Ah, tá. Não matar, não roubar. Você e... teria um Bolsa Família na sua cidade? Não. Não teria um Bolsa Família? Cancelem ah. o M. Por que não? Você é a favor do Bolsa Família? Eu, eu sou, pô. Ah, eu não sou contra, mas, tipo... A cidade recém nasceu. Vamos lá, gente. Vamos, vamos, trabalhar, vamos trabalhar, né? Vamos trabalhar. Vamos <laughs> não trabalhar. dá pra... Senão vai falir a cidade rapidinho, <laughs> né? Tipo, é verdade. <laughs> vamos aí se ajudando, se mais pra frente for... foi o caso, né? É. É, faz sentido. Mas por que você não... Você, mas no Brasil você acha que faz sentido a, o Bolsa Família? Olha... Eu acho que ajuda muitas pessoas. Porém... Deveria ser mais fiscalizado, enfim. A gente sabe que tem muita gente que. Que não precisa que não da precisa parada e tá pegando. E tem dar... muito esquema é. também, né? Pega o CPF de um familiar e cadastra. E aí é pega que nem a grana. foi com o auxílio emergencial, né? Pois é. O auxílio... Só que eu fico feliz que toda vez que a gente tá conseguindo tirar dinheiro do Estado, é bom. Porque normalmente é. o Estado tira dinheiro da gente, né? Pois é, mas é um. É um ciclo assim meio. Perigoso, eu acho. que até me falaram também, ai, Amy, você não pediu auxílio emergencial. Gente, pra quê que eu vou pedir? Pelo amor de Deus! Tá certo? Eu é, tenho né? vergonha na minha cara. Ai, mas falaram isso aí pra mim. Ai, o governo tira dinheiro de você também. Tipo. Ah, mano, não, deixa pra quem precisa, não vou fazer isso, não. Tipo, Bom, eu não tirei o auxílio emergencial, mas fiquei tentado, viu? Não adianta, você vai tirar e depois. Eu não sei. E aí, o negócio é muito complexo, pra. Não é bem assim, ah, tirei, peguei o auxílio emergencial. Primeiro que. Sei lá, eu não precisava, entendeu? É, não, tá certo. Você teve orgulho, né? Teve, porra, um caráter. Hã? É importante. É. E, e se você fosse abrir uma empresa, que empresa você abriria? Pô, eu tenho uma empresa aí, meu White Produções ah, sim, sim. <laughs> ah, na verdade... Ah, e você pensa em fazer, então, ó, tipo, algumas coisas... Ó, é, alguns novos filmes e produzir pessoas ou... Não, isso eu não penso. Não pensa? Não. Eu não quero... Eu não quero ter responsabilidade sobre outras pessoas. Eu é acho ruim. que é muito trabalhoso. É muito ruim, Eu muito quero chato. ter responsabilidade sobre mim, sobre a minha filha. Tá certo? Que eu tenho, né? Agora é muito, é, é um meio delicado, entendeu? Você tem que é, tem que ter muito cuidado. Você está lidando com pessoas, pessoas que estão ali lidando com, com sexo. Não, é verdade. Nesse é caso é, é bem, muita bem é muita é Meu Deus. Eu não, não, tô, não, tenho saco para. mim pode crer. Então eu prefiro eu trabalhar para mim, tentar enriquecer eu por mim, sim, do que gerenciar outras pessoas. O que, que você eu... acha que tá faltando na pornografia hoje em dia, no, no mundo? Que que tá faltando? É. Ah, eu acho que tá faltando mais fiscalização mesmo, de repente a galera se juntar, alguém ter esse saco, né? para se unir fazer um e fazer um comitê, sindicato, sei lá, um, um sindicato, sindicato da, é, da pornografia. Exatamente, é com vários profissionais, que não fosse só uh, do pornô, mas que trouxesse, sei lá, advogados, Sim, pessoas especializadas na área, psicólogos, sei lá, pessoas que pudessem ajudar a criar um sindicato e e cobrar melhores condições de trabalho. É, exatamente. Quanto você acha que é o mínimo que alguém deveria ganhar para uh, fazer um vídeo pornô assim? Pra fazer um vídeo pornô. É. Um... Tá, deixa eu pensar. Olha, eu acho que pelo menos uns. uns cinco mil reais, né? Vai estar tá se expondo assim pra caralho, né? É. Então. E é uma coisa para sempre. 5 mil reais vezes dois, né? Que só pedir duas pessoas, pelo menos. Dá pra fazer um sozinho, né? Também, né? Não, dá para fazer tranquilo. Mas assim. Cinco mil reais seria legal, tipo, se tivesse algumas produções. Se fosse como era antes, né? Aqui também é complicado. Como era antes, não vai voltar a ser. O que, que aconteceu? Como que era antes? Porque antes se ganhava em torno disso, por cena. Uhum. E, e se, se filmava muitas vezes no mês. Entendi. Então era bem. E aí era, era bem, bem rentável. Bem, sim, aí valia sim. a pena a exposição, entendeu? Pode crer. Só que agora A não internet tem mais essa, essa intensidade de gravações porque tem muita coisa disponível. É, né? Tudo de graça, né? Você vai no X Vídeo da Vida lá, você tem um milhão de pornografia, de todos os tipos de tudo. Então teria que ter alguém com muito dinheiro para investir nisso, né? Num... Produções de qualidade, pagar cachês... Bons para os atores e... É, lá nos Estados Unidos ainda existe uma... uma ah, eu uma... acredito que sim. Eu acho que é aquelas produtoras grandes, tipo, sei lá, Brazzers. Brazzers. Tem umas, assim, bem bonitas. Eu não vou lembrar o nome agora, mas você vê que tem umas produções, assim, que não é muita firula no cenário, mas é um cenário clean. Sempre uma casona luz. muito foda. É, <laughs> sim bem iluminado. Eles ficam fazendo umas paródias Porque também. Porque o Brasil é, o Brazzers é mais, acho que pro lado da comédia, né? Um negócio assim... Eu acho que tem de tudo lá. Faz tempo que eu não... Eu, eu nunca... Eu, pô, eu... A gente tá falando aqui sobre melhores condições, mas eu acho que eu nunca paguei para ver pornô assim. Ah, então. Olha aí, ó. Hum. <laughs> eu não tô Pague ajudando. pelo seu pornô. <laughs> Agora as pessoas pagam no OnlyFans, né? É. No OnlyFans as pessoas gostam de... Gostam que é mais... Mais livre a pessoa mais livre ela pode fazer umas coisas meio diferenciadas assim que é uma co... eu entendo que tem pessoas que de fato não, não têm condições sabe mas eu desde que passei a ter condições por exemplo coisas que para eu ter para poder falar ah, pague pelo seu pornô uma das coisas que eu faço na minha vida para ser exemplo por exemplo a ah, Spotify Pago o Spotify, que Netflix Pago o Netflix. Não fico pedindo senha para outros, entendeu? Sim, sim. É. E eu acho que à medida que você vai tendo condições financeiras, acho que você tem que assina um streaming que você quer. Tem que ver, pede senha de um, pede senha do outro, ou hackeia, não sei quê. É. pirateia. É foda. Se eu tenho tudo que eu quero, eu, eu compro. E pior que tem um eu site pago, agora. Pago, assino mesmo. É quando eu era criança eu não comprava porra nenhuma também não, mas de, de, depois que eu comecei a ganhar dinheiro Duas coisas, uma porque eu acho que é justo, né? Uhum. A pessoa fez um trabalho, ela tem que ser por Sim. ela. E o terceiro, porque o segundo, porque é mais fácil. É mais fácil você ter que descobrir o um link, o pedido de Exatamente, você está economizando o seu tempo. Que vale mais do que dinheiro. Vale né? mais do que Afinal, dinheiro. Afinal, nós é. temos 24 horas por dia e nunca vai mudar isso, né? É. E é, eu acho que é isso que, que as, os caras não entendem também. Tipo, tá, tudo bem, se você é um duro, beleza. Agora, se você tem uma certa condição, para que, que você vai ficar lá rodando no site, vendo aquelas imagens pixeladas, uhum. ruim pra caramba? Pô, correndo o risco de pegar um vírus? É, então... não faz sentido nenhum. E sem a garantia de fato de que aquele conteúdo foi produzido com consentimento de quem tá ali. Bom, isso é verdade, né? Tem muita coisa de leaks, né? Coisas que eles vazam, né? As... Às vezes a pessoa tem um namorado e aí gravou, eles terminam, aí o cara, filha da puta, terminou comigo. Agora todo mundo vai ver o tamanho da sua paciente. <laughs> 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 eu tô. Eu o cara, filha da puta. <laughs> Nossa, eu vi, eu vi uma série no Netflix que, que, que o tema era esse. Uma série em espanhol, assim. Que é... a mulher era o quê na série? Era alguma coisa da política eu não me lembro agora se era Deputado, essas paradas? é mas a, ela era da política e aí ela era casada e tinha um caso e tal e um dia eles transaram na praia e aí vazou o vídeo aí fudeu aí como é que começa dela. né aí a, que, queriam tirar ela do partido ela ia entrar ela tá ela era como é que se diz? Tava sendo cogitada para ser vice prefeita. Hum, então era um cara importante. E aí importante. tipo tudo começou a desabar, né? Eu, eu, tipo assim repercutiu na filha dela também. Aí que tava na escola, aí a galera da escola já caiu em é uhum. Aham. Então e aí começou aí mostra na série quanto isso é danoso para as mulheres que sofrem disso. E, e tem um outro lado também tem essa a política e na mesma série tem a menina que se mata porque vaza conteúdo dela também. Pode e crer. ela trabalha numa empresa com outros. Essas empresas assim de, de maquinário, sabe? Então tem muitos Muito homens. Chuco. Homem... É, e ficavam o tempo todo em cima dela, o tempo todo em cima dela, ela não aguentou a pressão. E, e isso acontece mais do que a gente imagina. Pode crer, né? Às vezes nem fica sabendo porque é... não vira notícia, mas. É foda, né, cara? Isso é uma coisa que. Como que você lida com isso? Porque. É que eu trabalho com isso e sim, mas você tem uma filha, certo? É, eu, eu tenho um, um pouco de receio. Será que um dia de eu como os... vai ser? É um dia Eu, os eu dela espero o saco que dela. futuramente já esteja um pouco melhor. Ela ainda é bem novinha, né? Então. Ela tem quantos anos agora mesmo? Cinco. Ela vai fazer quatro. Quatro. É. É, não tá na idade de conversar hum, sobre não, ela com essas coisas. Não, <laughs> então vai então, demorar quando, um pouco. Quando que você acha que é a idade que você quer explicar para, ó, oh, mamãe? Trabalha com sexo. Olha, que eu gostaria vídeos. de explicar mesmo? Nunca. Não, não, não. De, uh, mas eu acho que, de repente, só com uns 13 anos, né? Ah, os 13 anos é uma. Eu, Na real, eu acho que você tinha que explicar Só ela... que provavelmente ela vai saber, saber antes. antes aí é. que tá. Então, eu acho que você tinha que explicar um pouco antes, Então, eu, eu quero, de, eu quero um, um psicólogo mesmo perguntar, tá e aí, como é que eu devo chegar? Como é que eu devo entrar nesse assunto? Quando que é a idade certa? É foda porque, tipo. É uma questão que. E tá você... preparada pra, tipo. Se alguém chega com esse. Si. Na verdade, o meu maior medo é esse. Alguém chegar para ela antes da hora e mostrar. Porque crianças não deveriam ter contato com isso. Ah. E eu vejo, tipo, assim, no meu próprio condomínio, eu vejo que às vezes tem uns molequinhos, tipo, de nove anos que estão vendo coisas que não devem entendeu? Então eu com dez anos já dei por já. Então, imagina. Não... É foda. Do nada alguém chega lá, criança com. O... Sei lá, minha filha com 9 anos. Olha aqui essa mãe! É foda, né? É isso por hum, isso que eu perguntei, eu né? Eu tenho ser... que chegar e contar pra ela. Eu não tem que saber desse jeito. E sim. outra coisa, cadê o pai dessa criança que deixou ela estar tá em contato? Ah, com... mas hoje em dia você não controla as crianças. Ah, pô. não. Tem que ter. Controla, sim. Tem que ter como controlar. Você vai dar, tipo, ó, eu tinha um Quer PC. Dizer, hum. meu, meu pai e minha mãe não ficavam 24 horas por dia do ficar. meu lado. <laughs> eu acho que é impossível, pô. Eu vou ficar, então, pronto. É instalar uma câmera no quarto dela. O assim. Computador só aqui na sala, não pode usar. É, isso é uma boa tática. Se estiver é. na sala, né? Como que ela ela não, vai ficar mais. O computador no mais... quarto sozinha, O problema, então, o problema é são os colegas, as outras pessoas, né? Sim. As outras crianças que você não tem controle. Não sabe como é que os pais criam. É, não, é, não. O fato é que ela vai ser exposta a isso eventualmente. Não tem algo. Por isso que eu acho que é importante meio que já. Ah, quando ela tiver uns nove anos, já começar. É. A fala assim ó oh, tem gente que trabalha disso tem vários tipos de trabalho tem o astronauta tem o tem a faxineira tem a a, a advogada tem também a, a atriz pornô e é, e é de boa é normal eu eu não acho que tinha que ter um estigma também sobre essa profissão entendeu porque primeiro porque todo mundo consome todo mundo fica todo mundo é, é se sente grato que a pessoa existe e aí ela pega essa gratidão e tenta e reverte sendo ingrata, tentando menosprezar ela, sendo que você usa a parada, entendeu? Então, por que que você vai menosprezar algo que você usa? Não faz sentido nenhum. É, não faz sentido, mas acontece muito, inclusive com a questão da, das mulheres, ainda hoje, apesar de estar bem melhor das mulheres que transam a hora que querem, com quem querem, ainda tem os os babaquinhos aqui, tipo, oi, fulana, dá para todo mundo, não sei o quê. É, sempre tem as, os boatos é... no colégio, né? Ou, tipo, o cara mesmo saiu com a mina e sai falando mal dela depois. Mas isso eu acho que é coisa mais de moleque mesmo. Mas eu acho que se eu fosse mulher, eu ia transar com um monte de gente também. <laughs> porque, porra, pro homem é muito difícil transar. Principalmente. É verdade, na verdade, pra mulher é mais. É bem mais fácil. É. Porque o homem ele não tem muito critério, entendeu? Tipo, ele quer transar. Ainda mais um homem jovem, sei lá, Mas justamente 15, por uma mulher 16 anos. ter mais facilidade, é que ela pode escolher mais também, né? Pode escolher mais, mas mesmo que ela esco... Tipo. Mas, sei lá, ela tem um incentivo a mais de, tipo, de ah, quero transar. Tá, você, ah, vamos lá. É, mas é que ela é criada mais na coisa de precisa ter sentimento. Que é um, isso. Melhor, né? Melhor que tenha sentimento, né? Ou não? Ah. Melhor é quando tem. Melhor, mas não precisa ter, né? Não. Você, pelo, o sexo em si não vai ser melhor porque. Porque tem sentimento? Depende do. Os católicos vão cair matando você. Ah. Ah, foda-se, é. foda os católicos. Tô zoando. <risos> <risos> Tô zoando, é brincadeira, católicos. Ai, é. Não, eu acho que o sexo pode ser muito bom. É que sentimento atrapalha. Complica tudo, no meu ouvido. É. Quando, quando você já tem um relacionamento estabelecido. Beleza, aí sim. Claro. Né, aí, delícia, mas não tem problema também. O sexo também pode ser muito bom. Sem sentimento, se as duas pessoas se respeitarem, tiverem ali, mas tem que ter uma química, né? Não é com química, claro, né? É, é química. Só na física, ali é. é mas Só a química física, é um pouco né? também de ter o sentimento, né? Ah, eu Não acho. Não, não acho. é o sentimento é, quando a gente fala sentimento. Talvez você esteja pensando no amor. Ah, é. Mas não, não é necessariamente amor, o sentimento. Não, o sentimento tipo gostar da pessoa, ter uma afinidade com ela. É, tá? de, ah, de, de, de se sentir, sentir confortável. Ah, tá? sim, daí com certeza é melhor, claro. Sim, sim, é isso que eu, é isso que eu tô falando. é às, às vezes as meninas, elas. E os meninos também, às vezes eles só querem ter a experiência e. Aí vão com a primeira pessoa que conseguiu e aí às vezes ela tá tendo experiência não porque teve essa química, entendeu? Mas sim, porque foi a pessoa que estava ali. Ah, sim. É, inclusive, as primeiras experiências, eu acho legal que seja com alguém que você tenha sentimento mesmo, porque é você tem mais liberdade, né, para falar para pessoa, ah, então e se não foi legal, né? é, é tipo, vamos tentar fazer isso, vamos tentar assim, vamos tentar fazer assado. Eu acho que as pessoas que aprendem mais no sexo, inclusive homens, eles aprendem muito mais em relacionamentos do que transando com o de mina. Aí ah, depois que você já tem uma experiência de relacionamento, caso, o relacionamento não tenha dado certo e tal, Eventualmente ficou solteiro, aí você já tem conhecimento melhor do seu corpo. É e... que depende da pessoa que você se relaciona também, né? Tem muita gente que tem tabu com o sexo, né? É. Bastante ainda. Né? Tipo, tem, tem uns caras que só quer, só acham que tudo é meter. E tem umas mina que acham que não tem que fazer nada também. Tem que só ficar ali. <risos> <risos> tá ligado? É. é os caras não curtem, né? As minas que ficam lá só. Cê, cê e ia... é ruim para e... elas também porque elas deixam no controle do outro o prazer delas, né? Se elas não se conhecem, se elas não não assumem ali um certo controle, sim, não, elas, eu... elas vão deixar na mão do cara a e gozada é... delas. Tipo assim. é, e aí é tipo você tá transando com uma boneca inflável, tá ligado? <laughs> tipo é a mesma coisa, se a pessoa fica parada e não faz nada, e aí não tem qualquer a. É não tem graça você transar com uma pessoa que parece que para ela não tanto faz, né? Sim, você viu assim tipo Caralho, então tá bom, gozei. É uma merda. Você, quando que você vai falar com a sua filha sobre sexo? Sim, não falando que você é a, uhum. a parte profissional, mas falar sobre qual a idade você acha que é importante? Assim, já começar a falar? Você, você falou sim. nove anos. Você falou nove anos? Não, fui eu que falei nove. Foi. Você falou 10? Você tinha falado não uma idade, você né? falou eu tinha falado 13. 13. se não for por mim é eu falava com 13. eu falei <laughs> é, 13, para para, tipo, para mas mim, eu parece acho que pré-adolescente é, pré assim. né já é provavelmente é que tem com... você tem que falar de sexo já em outras fases adaptando aquela fase que a criança tá né sim ela vai perguntar tipo, ela onde é sai, exatamente onde, os bebês? É. onde eu vim como que aconteceu o que é bem, tipo, natural que ela tenha essa curiosidade, sim, né? Sim, sim. É entender a vida, entendeu? Que, pô, aparecia aqui como? <laughs> Exatamente, eu vou ter... Ela vou ter, nunca perguntou eu vou ter assim? vou começar a pesquisar sobre isso já. Porque, por enquanto, ela só... Ela sabe, por exemplo, que ela veio da minha barriga. Mas ela não pergunta nada sobre. Porque ainda, né? Mas ela tá numa fase bem... Tudo ela pergunta. É, então, ela... daqui a pouco chega nessa, eu preciso estar preparada, de fato. Ela é estava detetive de quatro anos. É. <laughs> é, você sentiu um pouquinho disso já, né? Sim, sim, ela meio que eu tava jogando e aí, tudo ela perguntava. Mas isso aqui, o que, que é isso aqui? Isso aqui, o que, que é isso aqui? Não, eu acho legal, né? A gente até conversou isso É, no final a gente de conversou bizarro. lá no, no Prosa. Ela ajudou também, limpou as coisas se ela limpa ela a casa? gosta de ajudar ela gosta de ajudar Entendi. se ela vê que eu vou para cozinha para lavar a louça mamãe deixa eu ajudar ah, que legal é, meu. ela vai leva um banquinho e fica ali do lado que é isso é legal isso uhum. é uma boa uma boa característica da sua filha né? tomara que continue assim né Sim. qualquer coisa mamãe posso ajudar às vezes assim vou confessar que adulto tem que ter um um certo exercício de deixar a criança porque a gente sabe que ela quer ajudar mas ela não vai fazer do jeito que a gente gostaria que fizesse claro. sabe quando mãe mãe tem muitas dessas coisas né não sei se a sua mãe fazia isso mas eu me lembro da minha mãe falando ah não não entra aqui na cozinha que você vai me trabalhar e aí nessas eu fiquei até sei lá quantos anos sem lavar uma louça sem saber cozinhar é, porque e... minha mãe não fazia questão que eu chegasse perto pode crer porque sabe que a criança ela ela pede para ajudar mas ela um não prato, é pode, se pode quebrar o prato vai Vai fazer do Vai fazer dela tudo ali, sujo junto, Mas eu tento, tipo, tá bom, filha. Aí eu dou uns pratos de plástico, uns negócios assim. Entendi, pra... Mas assim, Mas é por dentro, eu... a vontade assim, ai, filha, deixa eu só fazer tudo sozinho aqui, que eu faço rapidinho. <laughs> Mas ela, tá bom, deixa ela fazer, porque senão depois você vai reclamar que ela não vai querer ajudar, né? É verdade, você vai traumatizar ela de, de, tipo, de não querer. Tipo, se ela vai associar o momento de ajudar a mãe com o momento que ela, a mãe não queria é, ela. Né? É, é. Ah, eu vou fazer um, um pão de queijo congelado. Ela quer botar os pãozinhos de queijo na fogueira Sim, é legal. É, cria uma, Só... um bom de não sei como falar. É, laço. Um laço entre é... vocês vocês duas, né? Só o, o fogo mesmo que eu deixo ela, não. Fogo Aqui não, não aqui é perigoso e tal. Ah, faz sentido. que vou admiro essas coisas, esses acidentes que acontecem, né? Domésticos, assim. às vezes ela, você tá fora de casa ela, e ela vai tentar sozinha mexer com fogo e se, se tapela por algum motivo porque ela já teve aquela experiência inicial e acho que consegue fazer porque criança acha que consegue fazer tudo. É, né? é. nossa, um é, desafio também. Um, tem uma certa fase que é um desafio tem que sair tap, tapando quanto é tomada, né? Porque eles adoram aquele buraquinho é, de tomada, é um é, dedinho, buraco, um dedinho diz, atrai dedinho de criança. Que é um negócio é impressionante, pois é, né? Tem já existe aquelas tomadas, né, que você coloca assim pra proteger. Ah, é? Um uhum. É tipo um conectorzinho mesmo. Isso, é. Pra... Porque criança adora essas coisas, assim. É. Qual que foi a idade que você mais gostou de, de presenciar? É agora? Quando ela era mais bebezinha? Ah, agora tá bem gostoso. Porque agora ela já tem uma certa independência, né? Ela... E... E eu consigo fazer melhor as coisas também, que eu preciso. E ela fica distraída, por exemplo, brincando sozinha para eu poder fazer algumas coisas. E, e, e como ela fala bastante, ela demonstra bastante carinho. Ela fala toda ah, Mamãe, eu te amo. Ah, mamãe, legal. você é linda. Ela, aí eu, ai meu Deus. eu me derreto toda, né? Aí eu ouço assim: a pessoa falando dos filhos mais velhos, né? Que critica, que xinga, não sei o que, ai. Não Vou aproveitar chega não. essa fase enquanto ela fala que eu sou linda, enquanto ela fala que me ama. Quando ela ficar adolescente, não vai querer nem chegue perto, provavelmente, né? É, será que é a adolescência é a fase mais complicada? Porque quando a gente fica adolescente, a gente fica meio maluco, né? As hormônios estão à flor da pele e a gente tá descobrindo a transição da vida de criança para vida mais adulta, né? É. E eu acho que você começa a enxergar os seus pais também como você individualiza eles. É, e vê que eles são seres humanos com defeitos, não Sim. são mais aqueles heróis, né? É. São seus cuidadores, seus protetores, eles são falhos. Você começa a reconhecer as falhas deles e talvez você demore para conseguir lidar com essas falhas. Porque se coloca muito na cabeça. Acho que ainda tem muito esse imaginário que pai e mãe é uma coisa que. É perfeito, né? É, que deveria saber mais do que a gente, saber lidar com as coisas melhor do que a gente. Sim, e ele é, é verdade que é todo mundo humano, né? É. É foda. Tem muita gente que fica com. com rancor dos pais, né? Por coisas que eles acharam que faltaram na vida deles, ou algo do tipo. E é, é difícil lidar com esse sentimento porque. Você é essa coisa, você tem que entender que os pais eles são humanos também. Pô. É. E vai ser pai pra ver se você não vai fazer alguma merda também. Oi. Provavelmente, né? É. Qual foi a maior merda que você fez com a sua filha? Ah, eu acho que ainda não fiz nenhuma. Ainda cedo pra ter feito merda. Eu acho que as merdas maiores é quando começa a crescer mesmo e essas coisas psicológicas, né? Que a gente tem que ter um. Meu pai me conta uma história assim: que uma vez ele tava dando banho em mim, hum. aí ele pegou o pé para lavar o pé e esqueceu que minha cabeça tava debaixo d'água. Como assim, gente? <laughs> não, mas... eu nunca fiz nada nesse sentido mas foi por alguns segundos só não aconteceu <laughs> nada não, afinal eu tô aqui né? é né <laughs> não, eu ainda não fiz nenhuma merda nesse sentido de descuido, dessas coisas assim de... ainda nem quero né eu acho que que os meus erros serão mais nessa coisa assim de, tipo, de repente não saber lidar tão bem quanto eu esperava com uma adolescente é, ou até antes né é que quando é criança, é bebezinha, você tem um cuidado, a aparência da criança ela chama mais esse cuidado. A criança vai ficando maiorzinha, e eu sinto isso com outras crianças maiores. Você às vezes esquece que, tipo, você, sei lá, uma criança de oito anos ainda é uma criança. Só que ele é tão assim, pá, pum, não sei o que, é, que às vezes você tem que segurar a onda. A criança fala uma merda, faz uma merda. E você não pode, tipo, xingar ela como você vai xingar um adulto, entendeu? Porque assim. ela ainda é uma criança. Sim, é bom xingar é... os filhos. Eu é... acho, de qualquer forma. <laughs> Mas às vezes eu fico meio puta assim com algumas crianças por causa da minha filha, né? Porque, tipo, criança maior, assim, não tem muita paciência com criança menor, né? É, sim. E aí eu tenho que segurar a onda, daí eu penso assim, nossa, acho que quando ela estiver assim desse tamanho, eu também vou ter que ter um certo, né? Um traquejo. É, né? tipo, pra levar, então, não, peraí, ainda é uma criança, né? Calma, apesar de, tipo, ter mais consciência do que tá fazendo, não vai chegar e aí, seu filho da puta! <laughs> Mas você não fala assim com a sua filha, assim, tipo, ai, Você ah, fala? Gudu, gudu. <laughs> Mas você fala normal com ela também. Não, normal, claro. Entendi, entendi. Não, porque é ruim, o seu pai só fala assim. Não, o tempo todo não. Às vezes também falo brava com ela. Às vezes, no Uber, ela veio com uma brincadeira que eu não gostei, não. falei: para com isso, filha. Não sei de onde ela aprendeu. Que você chamando o cara de Ela fazendo barulho de pomba, assim. Foi você, mamãe? O que é isso? Para com isso. E onde é que você aprendeu esse tipo de coisa? Só pode ser na escola, já tá aprendendo coisa errada na escola. Ah, né? Ela já tá na escola? Já? Quatro anos Sim, já tá na escola. Poxa, inclusive, depois é aqui eu tenho que ir lá buscar ela. Eu, com quatro anos ela não tá na escola, não. É, maternal, né? Ela tá na escola desde. Eu já entrei na escola com dois anos. Né? Com dois anos? Com só você que entra com Quem tem pais que trabalham precisa colocar os filhos desde bebê na escola. É que eu, eu consegui ficar com ela em casa até os sete meses. Sete meses eu preciso colocar ela na escolinha já. Pode crer, é porque. Aí depois, claro, no começo fica quatro horas, depois aumenta pra seis. Depois Nossa, eu tenho maior medo de, de colocar minha, meu é, filho. Quando ela era bebê, eu coloquei numa escola que tinha câmera e tudo tem canto. E que eu tinha acesso às câmeras, porque eu tinha medo também. É, sim, porque a criança era totalmente defesa. Aí agora ela de defesa, já fala, né? daí eu já. É mesmo assim, né? Eu, eu, eu acho que eu seria um pai super protetor, talvez. Por exemplo, eu ainda não consegui deixar ela com babá por, por isso. Eu tenho. Receio da babá. Eu tenho faz sentido eu também teria eu teria que ser uma pessoa de muita confiança é. mesmo né ou alguém que no começo eu esteja sempre junto e tal observe quando sentir confiança tá hoje eu vou sair vou deixar só com a babá mas eu tenho eu até hoje ela nunca ficou com babá assim pode crer você teria outra... Por isso que tem muitas coisas que eu não, não faço porque eu preciso ficar com ela então tipo assim se essa sábado e domingo é de lei não adianta me chamar pra sair, assim, tipo, rolê, essas coisas assim. Se não dá pra levar a Alice, eu não posso ir, infelizmente. Então, aí durante a semana eu posso, mas. O filho é um limitador da nossa vida, de certa forma, né? Ah, é. É. Tem, tem, tem que estar ciente de quando você tem filho, você perde a sua liberdade. Não, não existe mais. Liberdade 100% não tem. Sim, você tem agora um outro ser humano que, porra, depende de você e você não pode só não. Pelo menos você não, não, não deveria, é, né? Pessoas responsáveis, né? Sim. Não podem simplesmente cagar e, tipo, ah, tacar o louco, meter o louco, sei lá, ficar, ficar muito louco, sair de casa na sexta e voltar só na. No... É, a criança. O celular tem que estar sempre perto, de alguma forma. Você tem que estar sempre. Ela tem celular já? Não, ela não. Quando que você vai dar um celular pra ela? Hum. Olha, difícil, viu? Eu ainda não parei para pensar nisso, mas eu vou tentar postergar o máximo. É, na minha época não tinha muita escolha que não existia celular quando era criança. E se existia era aquele tijolão e só dá para jogar cobrinha, foda-se. <laughs> cobrinha, nossa! Verdade, aquele jogo da cobrinha eu gostava, hein? Mas eu só tive celular com 20. 20 anos. 20 anos? 20 anos. Qual que foi o seu primeiro celular? Nokia, aquele Nokiazinho. Ah, assim, o tijolão. Anten... É, o tijolão com Pode anteninha querer. assim. Mas era uma maravilha, jogava na parede pois e é, não quebrava né? de nenhum. Até até usar, a internet é cheia de meme de, no... de Nokia. Né? Tipo, Nossa, aqui... o Nokiazinho mandava SMS. Não tem que fazer um carro blindado, faz um carro de Nokia que você nunca vai bater o carro. Você bate o carro, você explode o mundo. <laughs> você teria outro filho? Uh -uh. Um tá bom. Tá ótimo. Você fez a, a cirurgia de cortar o... Os... Não. Ainda não, ainda não. Eu só não faço porque eu não queria cortar de novo no lugar que eu já... Tem tenho um corte de cesárea, né? Foi cesárea? Foi. Eu tentei normal, mas não consegui, não tive dilatação suficiente. Porque lá, 13 horas em trabalho de parto. Sério? Nossa. Morrendo de dor é de fato a pior dor que você pode sentir. Você nunca vai sentir, né? Porque... É, bom, a não ser que inventa. Mas dizem um... que não desejo também pra você. Dizem que a cólica renal é algo que chega perto, sim. Bem perto. 13 horas, meu Só que, né, 13 horas. E aí, precisava de. É, precisa de 10 centímetros 10 de dilatação, só chegou no 6 e aí. não. Eu comecei a fazer força antes da hora. E aí começou a machucar o colo do meu útero. E aí a médica falou, é, então a gente vai ter que... Como que é o sentimento de fazer força para sair um bebê? É diferente de fazer força para ser um... É um negócio um muito tolete. louco, porque então... É, é, na verdade, eu comecei a fazer força antes da, da hora. E aí eu não, não tava com abertura suficiente para sair, entendeu? Foi isso que ferrou. Entendi. Mas é um negócio que é involuntário. É um negócio assim que, tipo... A contração vem e você faz uma força assim... E aí dói aqui nas costas, dói tipo. Eu... É muito louco. Você consegue, tipo, é, usar o músculo que você usou para fazer força no é, pra ter o filho a qualquer hora do momento? Ou é um músculo que só se ativa quando você tá grávida? Não, acho que pode usar a qualquer momento. É, os músculos do períneo ali, né? Ah, então são os músculos daquele. Qual que é o nome? Daquela. Não, não. é... Tem um tipo de exercício. É que parece que você vai cagar mesmo também. Cocô enquanto tá é. Ah, é? É, tipo, você Sério? faz assim, força que parece que... Tem gente que morre de medo na hora do E, e cagada. Eu junto. tinha esse medo. Uma das primeiras coisas que eu comecei a pesquisar, ai, como que faz pra, tipo, né, evitar de fazer cocô lá na hora? Faz antes, faz antes eu é, acho, é. Eu consegui fazer antes. <laughs> então, não, na hora não rolou um cocô assim, mas... O papo merda, né? <laughs> não, mas é legal. Acho que é mas... tipo, a curiosidade das pessoas de como é a vida materna, como são os processos humanos, né, para se ter um filho. Ah, tem gente que tem pavor. De ter filho, né? E de ver isso, falar, falar, sobre isso também. Você não tem pavor, não, né? Eu tinha, mas agora não tem mais, né? Você quando você tá grávida sabe que vai ter um filho, ou você começa a pesquisar e tal, você vai se se inteirando do se assunto. Interando se inteirando você sabe que vai passar por aquilo. E beleza. Agora, quem tem gente que não quer e não pensa e não quer nem ver a imagem. Então, que realmente é meio... Deve ser esquisito, né? Ver um negócio de dilatar 10 centímetros. É. Né? Você oh, caralho! <laughs> é que é o colo, você mesmo não vê, né? Tipo assim, é o colo do seu útero que dilata esses 10 centímetros. Ah, é? Não é e a... aí, claro, na hora que a cabeça da criança vai passar e você vê. Né? O, o, o que as pessoas acham traumatizante é, é ver aquela imagem da cabeça de uma criança não saindo ali é. da, do lugar que onde só entrava <laughs> mas aí acabei não, não passando por isso porque precisei ir para cesárea então aí eu não queria fazer um corte ali de novo para ter que fazer a, a tal da laqueadura dura entendeu a precisa fazer um cortão assim para fazer a laqueadura? não sei não, não é tão algum... assim tem, tem um método também eu vou pesquisar aí falam que tem um método que é intravaginal né E aí dá pra fazer por dentro assim também é, faz sentido, né? Porque Já tem uma abertura ali, né? para Mas tem que ser médico órgãos. bom mesmo, né? para fazer o bagulho direitinho ali. Sim, mas você, não, mas você tem vontade de fazer, você vai fazer? Eu tô pensando ainda se eu vou fazer. Ah, Acho dá, que eu vou fazer, porque uma eu não, eu não, eu não né? queria você colocar pode... um DIL, por exemplo. Eu não quero colocar nenhum objeto estranho dentro de mim. Pode crer. E DIL tem falha também, então. É, inflexiona, às vezes, né? É, aumenta a menstruação, um monte de efeito colateral aí que eu não tô afim de pagar a mulher PV. a mulher é foda né cara ela tem vários problemas assim tipo tem que tomar a, a, a o anticoncepcional e o anticoncepcional mexe pra caramba com o hormônio dela às vezes deixa ela mal ah sim você toma um anticoncepcional não é, eu tá eu tô com um implante de estrinona mas acho que está que que indo que as minhas perguntas estão muito uma foto que que... ah, tá. você tá procurando foto de parto é, né? ah! <laughs> Mostra aí um, uma foto de parto aí na, na tela. Tô Sério? ela vai traumatizar as <laughs> pessoas, assim. hein? Tá bem que você falou que brincando, eu ia botar. Boa tarde. <laughs> Bom, eu acho que aqui no room a gente pode pôr. Gente, agora que eu vi que ela tá aqui como se fosse uma estátua, gente. Bem quietinha. Caralho. Uh, eu, eu tenho implante de estrinona, mas ele me, ele venceu. O que, que é um implante de estrinona? Tipo, eu ainda não estou me... É, é um hormônio anticoncepcional, mas ele também... Tem um, uns benefícios que é tipo: ele deixa a testosterona, a testosterona natural da mulher livre, que é uma das coisas ruins do anticoncepcional tradicional é que ele capta toda a testosterona livre da mulher. Que já tem menos, a mulher naturalmente já tem menos testosterona. O anticoncepcional comum, ele capta essa testosterona. E aí, por isso que a maioria das mulheres que tomam anticoncepcional, a pílula, uh, baixa muito a libido, fica com pouca lubrificação. Sim. E aí, a gestrinona não tem esse problema. E ela ainda tem, tipo, ela é como se fosse um, um hormônio... Uh, como é que se chama? É uma espécie de testosterona feminina também. Entendi. Eu não sei como é que se... Não, é um nome que se dá para Androgênico? Um hormônio androgênico? Alguma coisa que, que estimula. Uh... crescimento de músculos, sabe? Hum. Essas coisas assim. É uma testosterona. Fem... É gestrinona o nome, entendeu? Hum. Tudo faz o nome. É. Importante Mas o que aí... ela faz. Uh, só que na quantidade que você tem que usar ela para ela ser anticoncepcional também, aí começa a ter uns efeitos colaterais que a longo prazo a endocrinologista que eu estou agora falou que, que não é muito legal. Então eu esperei, já tá. Já passou mais de um ano que eu estou com ele, eu ainda não menstruo, mas eu preciso começar a pensar num outro método anticoncepcional. Eu não quero mais continuar usando, apesar de ter adorado o efeito que deu, assim, tipo. Eu não tenho celulite, realmente eu senti uma, uma melhora no ganho de massa muscular e tal. Você malha bastante, né? É. Sempre que Por posso. Que você falou assim, é, porque, é, é tipo chato. assim, já faz umas. Não, eu gosto, porém, com a correria. Faz um tempo que você não vai. Faz, já faz umas duas semanas que eu não vou. Então, assim, eu tava num ritmo legal, eu tava com. Um resultado bacana. Tanquinho, Aí eu fiquei caramba. umas duas semanas sem ir, tipo, já perdi massa nas pernas, já senti que perdi massa no bumbum também. Isso então, é ruim um, da, da dois musculação você tem que é um esporte muito ingerado. É. E a alimentação tem que ser muito regrada também. Ah, mas você tá indo bem, recusou a coca, só coca zero. É, mas na questão de, de ingerir proteína. De ingerir, de ingerir a quantidade de proteína necessária. Comer muito. Então tem carne. muitas vezes que eu fico muitas horas em jejum e isso é ruim. E aí, não vou ter proteína no meu corpo pra construir os músculos. Não adianta eu ir lá me matar na academia e ficar horas sem comer. Faz Daí sentido, o dorme. meu corpo vai consumir a proteína do próprio músculo. E aí eu não vou crescer, entendeu? Entendi. Que é o que eu quero. Eu quero ganhar mais perna, quero ganhar mais bunda. Aí você vai à academia. Você ia quando você ia, né? Era todo dia. É, mas aí semana que vem eu vou voltar de novo. Ah, pelo menos umas quatro vezes por semana eu tento ir. Legal, eu precisava começar a fazer academia, cara. É Bora, bom. Vai. Bora! Ó, oh, coca também pra oh, ficar saudável? É, eu tô, eu tô ficando velho, meu. E então é isso também que... que que me motiva, né? A... Porque naturalmente depois dos 30 ou antes até, a gente começa a perder massa muscular. Não sei quantos por cento de massa muscular Entendi. ao ano. Ou seja. Melhor. E aí ela é importante, né? Até pra, tipo, não, na hora de sentar, ah, aqueles velhinhos, coitados, veinha que vão sentar e... Pá, despenca assim, Sim. você tem que ter uma força, né? Pra sentar, levantar, subir escada e até pra, pra né, gravar vídeo, né? <laughs> é, mas quando eu tiver veinha, veinha, né? Você não vai fazer uns pornô velhinha? Ah, não, não pretendo, tem, tem, não. Tem uns caras que gostam aí, né? Tem, não, tem, assim, não tem Deve ter um segmento pra... de Com cores. certeza que tá aumentando, inclusive. Parece que a galera tá curtindo cada vez mais. Faz sentido assim. aumentar, né? Porque a população do mundo tá ficando mais velha, né? Exatamente. A gente estava vendo um boom de, de uma geração que nasceu muita gente. Aí o pessoal foi ficando mais uh, conectado à internet, com mais conhecimento, foi melhorando de vida. E aí as pessoas foram tendo menos filhos, né? Pelo menos, pelo menos aqui no Ocidente. E a, a população, a média da população, está envelhecendo bastante, né? A idade de todo mundo, né? Tá. E, e se eu tivesse. É que eu não acho que eu vou ter vontade. Mas se eu tivesse, eu faria de boas justamente por isso, que eu acho que a galera... Vai sentir falta de, de ver alguém com, com quem eles se identificam. Sim. Porque, pô, né tá cheio de corpos aí de pessoas novinhas, jovens ali. E aí, de repente, a pessoa lá que tem seus 60 anos, ela quer ver um filme de alguém que ela vai se identificar com o que ela vê. Sim, e até o. Ou, sei G... lá, ou as, muita gente procura e ah, será que uma pessoa de 70 anos transa? Verdade, a gente esquece que eles transam. É, ou eles... eles não transam? Transo? Claro Qual é que transam, filho? Oxi. Sei lá que transa? Tá. Viagra com Viagra, com os velhos que, que, né? querem ficar até 90 anos transando aí. As, as mulheres que sofrem. Mas aí também está mudando, porque com essa coisa da evolução da, da medicina, tipo, você vai num endocrinologista, num ginecologista que tem essa experiência com, com hormônios e tal, aí eles já vão saber dar os hormônios certos pra mulher lidar com a menopausa, né? E aí não ter todas aquelas consequências que a menopausa traz, que é. Uh, libido K e tal. Porque, pô, o homem tá lá com Viagra, tem reposição de testosterona. Então ele vai continuar se mantendo ativo e com essa vontade de transar. Mas e a mulher também, se ela não ficar ali junto. É, né? Aí rola umas. Aí, pô, os caras aí sim, né? Já tem essa coisa de querer procurar as novinhas, abandonar as veias deles e ficar com as novinhas? Tem aqui o clássico, cara, né, que casa com alguém. Aí passa, um, sei lá, 20 anos com a pessoa, ela fica velha e aí ele dá um pé na bunda dela e vai procurar uma novinha. Tem os velhos da lancha, né? Ah, eu fico. Eu fico bem revoltada com isso. Acho. É porque você tava só usando a pessoa pelo seu. Não, eu acho assim, muita né? é sacanagem. O cara ficou anos com a mulher lá, a mulher envelheceu com ele, participou de várias etapas da vida dele, ajudou ele. Em... E aí. Dar um pé na mão na mulher pra ficar com uma novinha. É meio é egoísta é... pra caralho. Né? Mas aí deve ser uma pessoa que, de fato, deve ser bem vazia, né? Pra ligar só pra aparência da pessoa. Sim. E, e só que é um problema. Eu, eu acho que o desejo. Continua? Eu não sei. Eu, agora me surgiu uma dúvida. Como que será que seria o, o desejo sexual se não tivesse viagra, se não tivesse nada disso, sim, naturalmente? Ah, ia ter umas ervas aí, né? Não, mas... É... Tem uma será que nacional, não deveria um deixar também natural. a natureza agir? Tipo assim, tá, beleza. Vai chegar uma época da vida que tudo bem. A frequência do sexo diminuir bastante. Né? Tem outras coisas na vida a serem aproveitadas. Não precisa só do sexo pra... Pra ser feliz, né? É. Não, com certeza. Mas, ao mesmo tempo, porra. Tem tecnologia aí para, Porque não fazer sexo também não parece ser muito não, legal. Não, não fazer. Né? Não fazer também acho que não precisa. Sim. Mas é, esse equilíbrio, né? Precisa também, sei lá, você com, com 80 anos, transar, sei lá quantas vezes. Todos não? os dias? É, eu acho ah, que... não. Nem, nem hoje em dia eu. <laughs> nem quem tá no seu vigor. É, é. Eu, eu já não. Já não sinto mais... É porque tem muito do cara, quando ele é mais jovem, de querer transar, que é... Não é nem porque ele quer transar. É porque ele quer parecer o transão. Ai. É tipo, eu transo pra caralho. Eu transo. <risos> <risos> tá ligado? Pra poder falar pros amigos, é... Ontem foi. Ontem foi também. Você viu que eu sou foda? Eu transo pra caralho. Tá ligado? E é... Sei lá, eu não tenho essa motivação, tá ligado? De... É, mas é. Quando vai ficando mais velho, você perde essas bobeiras, né? De querer se mostrar para os outros porque. Qual que é o, o, uma rotina saudável de sexo, na sua opinião? Tipo, quantas vezes ah, você? Ah, eu manda? acho que isso não é uma coisa que. Que dá para pôr um número assim é, específico. Não, acho que depende da pessoa. E acho que as pessoas deveriam relaxar mais com relação a isso. E, e num relacionamento, por exemplo, acho que tem fases. É, tem fases que a pessoa tá mais afim, tem fases que. Você acha é que normal é normal ficar um mês tomar... sem transar? Eu fico um mês sem transar. Mas dentro de um relacionamento. Dentro de um relacionamento, daí eu acho que é complicadinho. Acho que já é demais. Sim. A não ser que um do, dos parceiros esteja passando por um problema sério tá com uma depressão, tá com. sei lá, tá mal no trabalho um problema assim que realmente esteja interferindo na. na... no psicológico que vai trazer é. ele pro o Agora, ato, se tá tudo bem na vida da pessoa. Eu acho que o mês é muito num relacionamento sem transar. Sim, parece. Pô? Vai, hum. ah, imagina. Se morar junto, então? É foda? É. Quer dizer, não é foda. <laughs> é. E qual foi o pornô que você mais gostou de fazer na sua vida? Cara, eu nunca sei responder essa pergunta, sabia? Porque todos foram muito bons. Não, porque. <laughs> <laughs> Coca falou que todos foram uma bosta. Foi por isso. É porque eu já fiz tantos que eu não tenho lembrança de todos, assim, sinceramente. Eu ainda não parei pra, pra pensar assim. Todas as cenas que eu já fiz. Tá, deixa eu eleger aqui de todas as que eu já fiz, qual que eu gostei mais? Eu acabo sempre. Qual citando que você lembra de f... cara? Eu lembro sempre do Gang Bang, porque pra mim foi memorável, que foi uma coisa tipo que eu nunca tinha feito na minha vida. E foi uma coisa que eu fiquei. Orgulhosa de ter conseguido fazer o... Caralho, mano, eu consegui! Esse é, tipo... Dá pra quatro ao mesmo tempo. E ficou legal. E, tipo, consegui fazer coisas na em cena que eu também nunca tinha feito na minha vida, tipo... Uma Dupla DP vaginal. Da... Uhum. Caralho! anal não, eu não consegui. Nem tentei também, fiquei com medo. Porque o cu, né, é meio, tipo... Não abre tanto. Hein? E na, na vaginal também não tem como, né? Os dois pau. Não entra, assim, os dois pau completamente. É, tipo, Entendi. uma cabecinha ali só, assim. E, e eu sempre lembro dessa cena porque, apesar de... Parecer pesado, né? Ah, uma mulher com quatro caras, que era uma das coisas que eu tinha medo também. E por isso que eu nunca quis fazer na minha vida causa... pessoal. Ah, na pessoal, né? Tipo assim, é... caralho, não, mas quatro caras, nem com dois caras eu quis, né? Uh, foi tudo tão leve, os atores, assim, eles já se conheciam. Uh, eles brincavam com os outros, assim, sabe? Uh, então, não tinha essa. Essa frescura, assim, que ó, ó, tem um cara que, por exemplo, não quer fazer homenagem não quer fazer suruba porque fica com receio. Ah, não, mas o, o cara vai encostar em mim, ou dependendo da posição, o saco do cara vai relar em mim, sei lá, sabe? É. Então, então não pode ter essa coisinha assim. Sabe? Eu tenho nojinho de qualquer é, outro homem. Então, como os quatro eram muito amigos e tal, rolou tudo num clima leve num clima de descontração. Uh, nada foi forçado sabe e foi para a produtora que eu gosto muito que é o pessoal da da explética que agora é quinte Clube. então ali eu fui num ambiente que eu me sentia muito segura que eu sabia que se alguma coisa tivesse ruim eu ia pedir para parar E ia parar mesmo Pode entendeu crer. E... É, tem que ter o um safe word, né, nos negócios desses. Sim, desse, né? sim. Então, foi, foi muito bacana, foi muito bacana. É. E a galera toda comenta assim que, é. que assistiu. Nossa, Amy, você tava se divertindo tanto. Inclusive a uma das donas da, da produtora, a Mai Ela me confessou algo recentemente Que eu não sabia, que ela falou assim Olha, Amy, eu tinha muito preconceito Com gangbang, com essas cenas de gangbang e tal E você foi a primeira atriz Que me fez perder, porque de fato eu vi Que você tava se divertindo em cena Tipo assim, eu achei que não era possível Uma mulher se divertir assim ah, E mas eu, ela viu que não. eu tava tipo assim Uhul, uhu! ah, tá rola <laughs> Nossa, que demais Não sei o é que eu faço, né mas vamos lá é, bom, eu acho que a mulher conseguiria dar conta até de uh, cinco rolas com, com tranquilidade. Por quê? Porque ela consegue dar prazer pra cinco rolas ao mesmo tempo. Tá, tá vendo? A boca, as duas mãos. Ah, verdade, é. E se for um DP, dá até pra ser seis, né? É verdade. Se for um DP vaginal junto com alguém no... no... Uh! Nossa, mas como é que você vai pôr três pessoas ali? Ué, é, dois na consegue. buceta e um no cu, pô. Não consegue? Não, isso, não cabe? É, é no os caras, é. Tem como. Cara, então. um vem por baixo, fica assim por baixo, aí vem o outro cara é, meio que em pé, e aí o outro cara meio que por cima, assim, entendeu? Não, mas, mas duas DP, uma DP vaginal e uma DP anal ao mesmo tempo, não, acho que não dá, não. Vamos procurar <laughs> alguém já fez, né? <laughs> Nesse mundo, esse mundo, tudo já foi feito. <laughs> Nossa, quem é que me contou esses dias lá no Prosa que viu um um pornô gay que os como é que é estavam fazendo espacate? Os dois fizeram espacate assim Isso e aí o pau não... deles aqui e aí veio um terceiro e sentou. Caralho! Em dois pau. <laughs> <laughs> esse pensei, aí, mano do céu, isso é um performance, Isso né? é? é? é performance. Bom, as ginastas ela, e os ginastas eles devem ser bons do sexo, né, se é, for para pensar, né? se for por esse ponto, Eles né? têm, dá para fazer posições que, porra. Ah, mas todas Pessoas normais não conseguem A galera tem super fetiche, né, com bailarina, com ginasta por causa disso, porque Sim. fica pensando no... na elasticidade. É, na, na menina lá fazendo uma ponte né, Sim. Olhando pra você, comendo a dela. É. <risos> <risos> Olhando de frente, assim. Fazendo oh, um boquete de ponte, assim. Imagina a pessoa assim. Imagina. Aí o cara chega aqui. M, vamos criar uma empresa de só pornô ou <laughs> acrobata. Vamos, vamos. Mas você tem que pagar bem. Tudo tem que bem. Pagar bem. E eu acho que vai vender muita. A gente o quê, faz o OnlyFans, os ac acrobatas. É. Não tenho a é. pensar no nome, mas não veio nada vamos. na minha cabeça. vamos, Eu gosto, daí eu topo. Tu é flexível ou não? Ah, eu sou flexível só assim, por exemplo. A parte de. Uh, posterior que chama? A perna? É. Eu Consegue consigo alcançar pacate? o pé. Não, eu ah, consigo alcançar Se o pé, eu consigo também, ah, não é? é ah, deixa eu ver. É. Vai aí, eu então consigo, quê? Ver, eu quero. Não, assim, ó. Assim. Assim. Aparece da câmera aí, cadê? Vai me patria. Aí não vai aparecer. Nossa, vai subir. Meu Deus! Caralho! Sim. Olha, Olha Monarque flexível! Aí sim, hein? Eu fazia futebol, eu era. Eu sempre alongava. Monarque flexível. É que eu tenho a pele elástica, né? Mas o que, que isso tem a ver? Ué, com flexibilidade, tudo a ver. É o músculo que estica, querido! Mas se a pele é elástica, por dentro também é, ué. <risos> <risos> não, acho que não é assim, não. Pega uma pessoa que fez bariátrica e tá sobrando pele pra caramba e vê se ela vai conseguir <risos> <risos> Pá, a, dela, a pele dela... A, a pele a... ela tem sobrando agora. A, ó, doa, vamos vamos assim. entrar na cor dela. Ela te humilhou no argumento tá bom, tá agora. Tá bom. Tá bom. <laughs> Tudo Ai, bem, tudo gente. bem, você tem razão. Meu Deus, tá, me deu um calor agora. <laughs> não, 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 essa imagem impagável, mano. A hora que subiu na mesa, eu pegar no pé, gente, olha aí. Sim, eu sou flexível, pô. É, né? pô. realmente. É, mas eu não. Eu sempre falo que o meu sonho é abrir um espacate, mas eu não trabalho para isso. Porque você precisa fazer alongamento todo dia. Todo dia. Pra abrir e é igual um espacate, a musculação, separar né? ele volta, né? A não ser que Realmente tem pessoas que nascem com essa flexibilidade, mas. Sim. Mais... Sim, todo mundo nasce com superpoder, né? É. Qual que era o seu superpoder quando você era criança? Quando eu era criança, qual que era o meu superpoder? Cara, eu. Não acho que é um superpoder, mas assim, desde criança eu lembro que eu dançava e cantava bem. Não é um superpoder, mas era uma habilidade. É um superpoder, pô. Pra mim, é uma habilidade. Agora, assim, exótica, nesse sentido de. Sei lá, um espacate já, é, uns negócios esquisitos, que que Tem gente que faz uns negócios esquisitos com o dedo, né? As uhum, articulações, umas... assim, meio... Meio esquisitas, né? Desloca o ombro, é. sei lá. Tem, tem <laughs> até cara, né? os caras, o... né? Isso é bom para ser mágico, né? É... Se você consegue deslocar o ombro e sair de umas paradas muito foda, tipo Rudine. Se você não fosse atriz ou podcaster, você seria o quê? Ah, eu queria ser... Bom, agora eu sou, né? De tipo, uma certa forma. O quê? Cantora. Ah, sim, você é cantora. É, também. eu ia ser artista. Era, você artista. sempre soube que você ia ser artista? É. Sempre quis. Quem que eram seus ídolos de criança? A Xuxa. <laughs> Não, é, quando eu era criança, realmente, lá, o... a acho que o meu primeiro ídolo foi a Xuxa. Acho que, que foi que o eu o assistia ídolo todo de muita dia gente, né? Assistia ela descendo lá na nave, aquela. A Xuxa tinha que ir no Prosa, né, meu? Ai, gente, se a Xuxa. O dia que a Xuxa foi no Prosa. Você já foi vida, lá no, no Sérgio Malandro? Já fui. Aliás, ele tá devendo ir no Prosa. Verdade, e ele, ele conhece falou a Xuxa que... pra caralho. É, ela Xuxa já foi no. Foi lá no, no Papagaio, Papagaio Falante, falando. né? Você já foi lá também? Foi, fui. Mas você foi, foi sozinho eu, A gente foi no, foi... no primeiro episódio, eu acho. Ah. Ou o segundo. Foi uma eu, uma eu e Uma figura Iba. ele, né? O Sérgio Malandro é, é uma figuraça. É uma figura. Eu assisti ele quando ele foi lá no Flow. Pode crer? Yeah, yeah! Tem que eu chamar Eu fui ele lá só filme. pra. Não, eu vou ter que ver o <laughs> Sérgio Malandro. Sérgio Malandro é outro que fez a infância de muita gente, né? É, eu assisti o filme dele com a Xuxa, inclusive. Ele falou que roubou um beijo da Xuxa, ela deu um tapa na cara dele. Sério? Uhum. Eu não lembro dessa parte. Não sei se eu tinha ido embora, não lembro se eu fiquei até o final do... Acho que foi do quando eu, eu fui lá, dentro ah, que ele me contou tá. isso. Né? Porque no Flow ele falou bastante coisa também. Sim, sim. Todas as histórias. Falou umas coisas bem legal. Foi ele que falou aquele negócio bem legal, assim, que... Ah, tem alguém na vida de vocês que, que coloca vocês para cima e tal? Acho que sim. É que a gente conversa com muita gente, a gente não é, lembra, né? É, né? a gente se sente culpado, assim, com, Confunde quem falou o quê. Isso acontece comigo direto, assim. A minha memória é uma bosta. Esse é o meu super não poder. <laughs> eu já era uma bosta antes da maconha. Eu comecei a fumar maconha, já então... me deteriorou muito. Eu não lembro de muita coisa, cara. Se, se me perguntar pra puxar de memória qualquer papo assim, velho. Putz, é muito difícil para mim. Às vezes eu até me sinto mal. Parece que, tipo, eu não, não sou eu, porque eu não lembro das coisas que eu fiz. E se eu não lembro das coisas que eu fiz? Como que eu aprendi com as coisas que eu fiz? Se eu não lembro. É isso aí, você pensa sobre <laughs> <laughs> Ou nas <nossas> suas viagens? <laughs> Mas talvez esteja no inconsciente, né? Mas você sabe que o casal que foi lá essa semana no, no Prosa, que foi o último Prosa que teve, eles falaram umas coisas de que eles estudaram sobre cérebro e tal. E. Tem muitas coisas da, da, da nossa memória que a gente acha que é memória da gente, mas não é. É o nosso cérebro que criou. Daí eu já fiquei... Puta que pariu, mano. Pode crer. Eu acho que eu já vi um negócio assim, tipo... Deu... Que bosta. É meio como se o cérebro tivesse algumas peças do quebra-cabeça, que é a é, sua memória, e ele vai área... completando com coisas que ele só imaginou, assim, mesmo. Porque parece que é a mesma área da, da memória é a área da, da imaginação também. Faz sentido? E aí... Eu falei assim, pô... porque De fato, tem coisas... Eu não tenho memória da minha infância. Eu não lembro de coisa da minha infância, assim. E as coisas que eu acho que eu lembro, eu não tenho certeza se sou eu que lembro ou se foi minha mãe que me contou e aí eu creio que Você criou uma ela... memória na hora que é. ela te contou, né? E aí você lembra do que ela te contou. Uhum. Pode crer. E é. a minha mãe lembra de, de ela, né? Se for realmente uma... Não que ela seja mentindo, mas tipo assim... Se for uma de fato uma, uma memória dela e não uma imaginação, ela lembra de várias coisas da infância dela. Eu não lembro de... Nada, não tem nenhum nada que você. Eu lembro de eu ir numa uma pracinha com meu pai andar de velotrol. Mas um é Velotrol? É, Velotrol é aqueles carrinhos, tá ligado? De rolimã? Não, não né? Não, é, é tipo uma motinha, é uma ah, motoquinha pequenininha, tá. que, que tem uns pedal na frente ali, uhum. você vai. Eu lembro que eu tinha um velotrol. Eu lembro de. Eu, as, as coisas que eu tenho de memória todas as vezes que eu rachei a cabeça. <laughs> Porque eu me machuquei muito, tem muitas uh, cicatrizes, né? Ah. Tem aqui na testa, tem no queixo. aqui... Ah, no queixo eu tenho também, caiu na de sobrancelha. Esculeta. E você lembra de quando você quer. Caiu... Ah, eu lembro, acho que eu lembro. Tá vendo? As coisas é. ruins da vida marcam. É, eu tava, fui, fui fazer assim com a bicicleta e caí de tipo, pá de queixo no chão. Aí eu lembro ah, no carro, com o meu pai segurando uma, uma toalha assim no meu queixo, porque sangrava horrores. Sim, isso deve ser um desespero pro pai, né? Quando eu E aí disse que meu machuca. pai quase desmaiou, né, Na hora que foram costurar meu queixo. É foda, né, cara? Criança tem dessas mesmo, né? É, ah, uma vez uma, uma amiguinha minha foi me levantar. Pra, uma, uma amiguinha era um ano mais velha que eu acho que eu tinha uns 4 anos, ela tinha cinco, ela foi me levantar pra eu lavar as mãos na pia da, do banheiro e deixou cair, daí eu caí com a assim, chinha. Hum, aí cortou e Aí in... os dentes saíram. Saiu pra fora? Aham, um, uh -huh, tem duas um cicatrizes. Acho que agora não tem mais, mas ficou assim um bom tempo, marca de dois dentinhos aqui, assim, né? Quando eu era moleque, eu fui andando de bicicleta. Eu queria provar pra mim mesmo que eu sabia andar sem as mãos. Aí eu falei, não, como que eu vou provar que eu vou andar sem as mãos? Não, não basta eu andar sem as mãos. Eu preciso ter um percurso aqui que eu vou completar ele para garantir que eu sei. Ah. Aí eu peguei e saí descendo na rua de casa e falei assim, eu tenho que dar uma volta no quarteirão. E aí eu fui, consegui, dei a volta. Quando eu dei, tava no final, eu falei assim... Não, não, não parece que eu sei ainda. Acho que eu tenho que aumentar esse percurso, tá muito pequeno. O queria fazer uma maratona, <laughs> Aí eu fui subir mais um quarteirão, dei a volta. E quando eu fui descer a rua, eu falei assim: bom, agora eu vou descer. Tô completando, né? Aparentemente eu sei mesmo. Vou virar pra direita e aí eu sei que, que eu consegui. Quando eu fui fazer a curva, tinha um carro estacionado. Hum. Você acha que eu pus a mão no guidão? Não, pô, sei dirigir sem as mãos. Desviei <laughs> do carro, desviei, consegui. Só que aí a bicicleta endireitou pra, pra guia. E você acha que eu fui botar a mão? Mas não, não. eu, só, não, eu sei de dizer as mãos, eu vou conseguir. Eu vou conseguir. Pum, bati na guia, voei da bicicleta, bati na parede, assim que não é lagartixa, só Pá! Caí ah. no chão. Todos os vizinhos chegaram correndo achando que eu tava morrendo, mas não aconteceu nada. Eu só tava Nossa. com vergonha de levantar. Tá ligado? <laughs> Foi patético. Aquela amiga que você toma um tombo fez e fala: não, deixa eu ficar aqui no chão um pouquinho. Ah, <laughs> Processando o que aconteceu. Que céu. É, uma vez eu não me machuquei, mas eu lembro. Sempre... Ah, isso eu lembro também. Eu lembro dessa história aqui eu pulei do, mu do muro de casa com uma, um guarda-chuva aberto achando que eu ia voar <laughs> <laughs> aí não deu certo eu abri dois, é, não, com dois vai não foi também, não consegui voar ai, eu, nossa, isso eu me lembro que eu gostava eu queria muito voar eu queria muito ter essa sensação de voar eu chegava até a sonhar que eu tava voando, assim, Pô, é sempre tão bom a sensação de pode voar. Pode crer. Assim. Eu também, eu também tive vários sonhos de voar. Voar parece muito legal, né? É. Eu lembro que eu, eu ia para uma psicóloga que a minha mãe colocava, e eu ia a pé, um grande percurso, eu ia imaginando eu voando. Olha. Eu sempre fui uma criança com muita imaginação, assim, sempre fiquei muito perdido dentro da minha própria cabeça. Ah é? é. Então você era bem introspectivo. Sim, eu sou introvertido. Hum... Você é introvertido ou você é extrovertida? Eu era, eu, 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 hoje eu me considero extrovertida. Mas não muda. Quer dizer, então eu sou introvertida porque na verdade assim eu tenho essa, quando eu estou no ambiente eu sei socializar, sim. sim. Blá, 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 todo mundo me considera simpática e tal, mas de fato eu acho que eu sou introvertida, porque. Você prefere deixar... ficar sozinha? Eu, eu prefiro ficar sozinha. E eu tem... gosto de ficar sozinha. Drena a sua energia quando você tá Sim! Num... muita gente assim. Sim. Então você introvertida. Eu preciso. Se tem uma semana que em nenhum momento dessa semana eu consigo ficar em casa sozinha, assim, algumas horas olhando série, fazendo qualquer coisa. Só eu comigo mesma, eu. Dá uma piradinha. Fico bem Tô cansadíssima, assim. Tipo, que saco! Eu preciso parar um pouco pra fazer algo. Uma... Só eu! Então, isso é a diferença entre o extrovertido e o introvertido. O introvertido, ele precisa estar sozinho para ter energia, para recarregar as baterias. Já o extrovertido, ele recarrega as baterias dele estando com muita gente. Ah, não. Então com certeza eu sou introvertida. Pode crer. Com certeza. O que é interessante, né? Porque você virou atriz, ator, é, cantora, coisas que são é. associadas a uma extroversão, de certa forma, né? É verdade. Pois é, e aí vai que eu. Que eu sempre eu... quis ser extrovertido, inclusive ficava com inveja das pessoas que eram extrovertidas. Porque hoje em dia eu, eu me dou bem assim nos ambientes sociais, mas não foi sempre assim, entendeu? Ah, eu também não foi sempre assim. Eu era um garoto que ficava quietão na minha, assim, quando eu tinha festa de família, eu subia pro quarto, ficava jogando, deixava lá todo mundo. Porque eu eu ficava assim, ah, eu odeio small talk, tá ligado? Esse papo de <laughs> papo de tia assim, "E aí, as namoradinhas, como que <laughs> Eu ia ficar, ai meu Deus, deixa eu jogar um jogo pelo amor de Deus. <laughs> É, eu também. Quando eu comecei a entrar na adolescência ali, eu lembro que a minha família sempre viajava para visitar as parentadas de interior, essas coisas assim. E aí que eu já tinha idade para ficar em casa, eu preferia não ir com eles e ficar em casa. E as pessoas acham que você não gosta é... delas, né? Mas não é isso. É que é isso também, <laughs> não tô E ainda mais a pessoa do interior gosta desses papinhos assim, né? Tipo que nada Furado. É que não não em nada, tá ligado? Uns papos assim tipo você viu a fulana? A fulana uhum. tá saindo com não sei quem. <laughs> tipo, foda-se. Caguei pra vida das outras pessoas. Tá que horrível E esse falar papinho, isso. assim, é também. Verdade. do Tipo, o namoradinho. namoradinho. Essa é clássica. Eu espero nunca, nunca um dia uma MTS pra alguém sério, assim. <risos> <risos> Zoando, tudo bem. Mas, sério, eu ficava mais vergonhado quando perguntava isso pra mim. Assim, até porque eu não tinha muita namoradinha quando era criança. Hum... Né? Eu... Não, criança não tem que ter mesmo, né? Eu fui ter namorada mesmo com 20 e poucos anos. Ah, é? Uhum. é. Sua primeira namorada foi com vinte e poucos anos. Sim. Mas você ficava, assim? Eu ficava, mas muito, muito pouco, assim. Eu sempre, fui, eu sempre fui muito tímido, eu não tinha muita auto, auto, autoestima. Eu ficava hum... achando, eu tinha medo de rejeição, e aí eu ficava falando, ah, não vou... Colar na pessoa, porque ela vai me rejeitar com certeza e eu prefiro só não, não ter que passar por este trauma. Ah, entendi. E aí quando você rompeu essa barreira? Quando eu fui famoso. Então, até lá, mais as minas que tinham que chegar aí, você. Hã? Porque tem também, né? Tem as minas que se sente atraído, sim, pelos caras tímidos. Então, a primeira namorada que eu, que eu tive, ela mandou um e-mail. Gente, você quer namorar comigo? Não, ela mandou e me falou assim, o cara legal, não sei o quê, vamos sair. Aí ela era de Curitiba lá, onde eu tava morando. E aí eu respondi bem, bem vejão mesmo, assim, tipo... Vamos, vamos sair. <laughs> Mas foi legal, pô, a experiência. Com, tipo, é legal, foi legal com aprendizado, né? No final ela me traiu, foi uma merda. É. Mas acontece, né? Acho que é vivendo e aprendendo. Um homem sem chifre é um homem indefeso. <laughs> Não tem as armas para lutar contra este mundo cruel. Mas aí você, apesar de, disso, você nunca ficou com aquela. Tem cara que é traído e depois fica, né? As mulheres não prestam. Não, eu sabia que eu tava num relacionamento onde. O relacionamento era bosta, de verdade, né? Falar, falando sério. Tipo, eu não sabia o que eu tava fazendo, ela também não sabia o que eu tava fazendo e. Mas isso é um problema, né, com quem tem baixa autoestima. A tendência de entrar em relacionamentos bosta é bem maior. Sim. Porque você pensa assim, pô, ela pelo menos me quis. Sim. Então vou ficar aqui, tá ruim, mas pelo menos ela gosta de mim. Nunca mais é. vou conseguir alguém. Tipo, é. uns negócios assim, né? Uns aspiram assim. É, mas eu perdi isso depois que eu fiquei famoso. Porque. Vamos atrair mulher, né? É. Vamos ser sinceros. É. É. Na verdade, todos os status homem e mulher. Homem né? e mulher. É. É. É se bem que come é um pouco diferente eu acho tipo por exemplo uma Anitta da vida ou uma a, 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 aquela mulher mais bonita do mundo lá modelo esqueci o nome dela tem uma mulher que é considerada a mulher mais bonita do mundo a Iselin Binti ela foi ah, considerada ah é durante uhum. muito tempo não sei se é hoje em dia sim né? mas imagina o cara para chegar na Iselin Binti é verdade ele tem que ter uma autoestima sim porque ela é muito rica ela é muito famosa e ela é muito bonita para ele chegar na Elizabethan Bint ele tem que ou ele tem que ser muito otário tá <laughs> é ligado se acha né eu, se tipo, acha uma caralho. <laughs> ou o cara tem que ser muito muito foda então eu acho que para mulher muito famosa rica e bonita é mais difícil conseguir um cara assim. ah com certeza eu concordo com você Concordo. Agora o cara é famosão e aí a mulher vai se jogar em cima, né? Sim, as porque... mulheres não tem muito disso, assim, de, de falar, ah, o cara é muito rico, não sei o quê, não, não vou falar com ele. Não, porque ela sabe que se ela for bonita, é... não importa o cara, não importa o quanto dinheiro ele tenha, não importa o quão bonito ele seja. Se ele tiver solteiro, e alguns até não, se ela demore, ela vai pescar. E eu pensei, não, você sabe que mulher tá, mas acostumado se humilhar, que ela se humilhar Mas, é, pô, né não dá, não, não. mulher vai lá e se joga mesmo se assim, receber um forno, não tem problema é que a gente na sociedade espera-se, né, que o homem tenha mais essa coisa do, do poder e da força e, e a mulher muito poderosa, muito forte acho que acanha os homens porque aí, o que, que ele vai ser, né se a mulher já tá ali com aquele poder, e aquela força Sim. qual que é o papel dele é. do lado dela, né tem que ser no mínimo tão poderoso e forte quanto para para se sentir confortável no é... relacionamento, né? Eu acho que ele ficaria com medo de ser traído muito, né? É, sei lá. Mas uh, essa coisa do poder, às vezes não precisa nem um cara ser ser rico e tal, mas de fato os homens que têm uma profissão que tem um certo destaque, ele chama mais atenção. Sei lá, o cara é professor, né? cara é cantor, ele... ele não precisa nem ser famoso, mas ele tá em uma posição de destaque. Que várias de pessoas estão ali. Né? É, de autoridade. Sim. Várias pessoas estão ali ou escutando o que ele diz. Sim, sim. Então. Hum. Mas essas famosas elas normalmente ficam com outros famosos, né? É. Tipo, quem que tava namorando um jogador de futebol e terminou no fim? Porque ele descobriu que colocou um detetive para espiar ele e viu que ele tava ficando com outras meninas. Eu não lembro, mas a menina é famosona, meu. A Shakira! Ela colocou um detetive, e Colocou é. um detetive. Sim, sim, E aí descobriu que o cara tava traindo ela pra caralho. E aí terminou. Mas as, as mulheres muito famosas tendem a ficar com os caras muito famosos também. É, mas são traídas igual, né? É foda. É foda, não a tem Beyoncé como. Beyoncé foi traída, a Rihanna foi traída. Então as mulheres foda rica maravilhosas, talentosas, foram traídas. É foda, é foda. É porque você pensa, a pessoa tá no ápice do status social. A chance da pessoa ter... Alguém interessado nela é muito maior. Então, toda, toda vez na vida dela que ela tá em público ou sai, não sei o quê, ela tem muito mais tentação do que um cara feião, fudido. Tipo, ninguém olha pro cara feião fudido, entendeu? E mesmo que ele pudesse trair, ele fosse trair, ele acaba não traindo porque falta oportunidades, tá ligado? E aí, quando as pessoas são muito famosonas assim, eu acho que é muito difícil elas. elas tem a força interna para não fazer uma parada dessa, entendeu? Acho que é isso. É. Eu acho que o... O negócio seria ter um relacionamento aberto, nesse caso. Relacionamento aberto? Dois famosos. Dois mega famosos. Tá, é, tudo é bem que isso ia dar fofoca né? pra caramba. Ia dar é. notícia pra caramba. Mas, mano, eu duvido que... que ainda mais a parte do homem. A mulher... mulher pá, o cara é um cantor famoso. Todo show a mulherada se jogando em cima o tempo todo. Ah, vai ser forte o suficiente para durante anos ser casado com uma pessoa e nunca cair em tentação? Então, ah, mas tem fã louca que entra, descobre onde o cara tá, entra em quarto de hotel, é, não, não sei o quê. É e aí é. é do então, Chico, melhor Chico. assim, assim, olha, conversar entre si se for assim, muito difícil. Beleza, só se cuida. Não faz nada escrachado que alguém possa estar tá vendo. Usa camisinha. Mas eu não tenho um assim. de relacionamento aberto. Eu não, te, eu não teria, <laughs> pra ser sincera. Sim. <laughs> por, por que ter um relacionamento aberto? Assim? Então, é melhor você solteiro. Porque você tem ali o, a pessoa que você ama, que você quer morar junto, que você quer ela na sua vida, que você tem todo o cuidado. Mas você sabe que você é um ser humano que sente desejo por outras pessoas e, beleza, você vai lá. É satisfazer o seu desejo, tomando todos os cuidados e vai voltar para casa é, assim, depois do, pro seu ser amado. Pro... Do, do lado egoísta da pessoa, ok, até que faz sentido. Mas se colocando do outro lado, você, a pessoa que você ama pra caralho de coração, você quer mesmo que, porra, um, no caso do homem, quer que o outro homem pegose nela e ela. Mas eu é, é, que é... você não quer, porque daí é não, <laughs> não, não, filha... mas, Exatamente por isso, exatamente. Então, eu, e por... daí o que que tem? Você vai dar uma gozadinha a mulher gozar também? Com outro, um pau diferente de vez em quando? não tô de boa nessa <laughs> parada aí. Esse, esse papo aí não é pra mim, não. Eu prefiro uma monogaminha nessa porra aí. Ai, é, é porque pro homem é uma parada assim, tipo, não, é tipo, é, é, o outro ó. O é, avô tá, é, tá novo! É um, é, é um sentimento de possessão, na real, né? É. Sim. É, a, é posse. É, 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 é. acho que tá bom, acho que não tem problema. Eu prefiro não ser desconstruído. Tá bom, então tá. Mas pra mim, eu acho que eu tentaria. Você já teve um relacionamento aberto? Ah, ainda não tive, mas tenho vontade de tentar. É que agora eu não quero relacionamento mesmo. Mas. Eu tenho vontade de tentar. Quando eu quiser ter relacionamento. Pode crer. Não no começo, porque eu acho que no começo você tá apaixonado, então você nem, naturalmente, nem tem olhos para outras pessoas. Sim. Mas depois da fase da paixão, aí. É, mas eu não sei se eu tenho maturidade para isso. Não teria, não. Eu ia ficar com muitos ciúmes. Muito, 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 muito ciúmes. É. Possessivo controlador. Não, controlador eu posso não ser, mas possessivo eu sou. Ah, não sei, para mim é muito estranho. Não sei. Tipo, a pessoa é mãe do seu filho, aí tem outro cara lá. É só uma transa. Não é só uma transa. É, é. Não é, não, não é. Não, não, é não, não é bem assim que funciona a mente humana. É tipo, porra, é desconfortável pra caralho. Aí você encontra o cara um dia ele, e você sabe que ele fez alguma coisa com a sua mulher, aí você fica olhando. Ué, assim... Não, mas aí. Você não precisa. Não precisa saber quem foi e de preferência que pode ser um combinado entre vocês também, ó, não, não seja com alguém que seja do no nosso círculo, por gentileza, fazendo favor. Não, eu tô que de não boa. quero encontrar, não quero estar tá fazendo academia e de repente chega o cara que te comeu. Mas você não controla essa parada, às vezes acontece. Não, hein? mas aí tem regras, é que tal tá, relacionamento aberto ele tem regras. Hum. Não é porque é aberto que pode ser trazendo todo mundo. Vocês podem estabelecer. Ó, é... Não que não seja com pessoas do nosso círculo. Não tô, tô querendo te convencer, tá? Tô só explicando do que não, eu sei bem. de pessoas que têm um relacionamento aberto claro, que, né? que ele tem regras tanto o aberto quanto o liberal que tem diferença também que descobri recentemente na verdade que tem uma liber... tem diferença né o qual? relacionamento aberto do relacionamento liberal qual que é o liberal o aberto tipo assim uh, qualquer um dos dois pode ficar com quem quiser a hora que quiser e aí tem as pequenas regras se quer saber com quem foi se não quer saber enfim o liberal é tipo assim uh, o não é ass... geralmente os dois têm que estar sempre juntos assim ou pedir permissão ó oh, Fulano tá afim de mim. Posso ficar com ele? É, que que... Mas geralmente estão sempre juntos, assim. É difícil um deles ficar com outra pessoa sem o outro estar tá junto. É, aí eu até consigo entender, entendeu? Porque é uma parada que. É... Tá todo mundo ali, entendeu? Uhum. Não é um negócio que você tá de fora. E aí faz mais sentido, entendeu? Uhum. Mas agora totalmente aberto, não faz sentido não. não, faz sentido não. E você viu o caso do Will Smith? Mas qual que era o, o rolê deles ali? Então, ele tem um relacionamento aberto, com era, a aberto? Dele. era aberto. Mas ele abriu porque ele foi chifrado antes, não foi? Não, ele abriu porque porque ele abriu por causa daquilo que a gente tá falando, ele é o fucking Will Smith. Não, mas Pensa eu, eu, tanto de buceta que quer dar pra cara. acho que você tá errado, mano. É... acho que ela ficou com... Inclusive... Ela ficou com ela novinho, ela fi... não foi? Ela ficou o irmão, com um amigo, um amigo do, do filho, filho, dele, filho dele, mano. Por isso que eles abriram. Eu acho que ela ficou porque já era aberto. Não. É acho que, eu que não só pesquisa aí. Eles Vamos, abriram vou precisar, vou precisar. porque ela é que queria pegar uns pau diferente. Eu, eu acho que eles abriram porque o Smith também queria umas ah, paradas. Coca vai nos dizer agora. Vamos lá. Nossa. Coca, detetive das <laughs> vidas das celebridades. Ele descobre todo... Porque eu lembro de algumas pessoas comentando indignadas que, pô, foi lá, o cara bateu no outro, perdeu tudo que perdeu. Sim. E por causa de uma mulher que chifrava ele. Sim, mas e... isso é o gossip, né? O a fofoca, é. né? Não sei se é o, o realmente. E aí que eu tinha lido isso, que há que, uns anos atrás, que ela tinha traído ele com o um filho, o um amigo do filho. E aí, eles acabaram abrindo relacionamento porque. Ela propôs, mas não era uma vontade dele, não. Por que que continuou no relacionamento? A pessoa te traiu, porra. Mas tem gente que é um... Que não tem valor amor próprio. Amor num grau... Amor, né? Não sei como é que chama isso, apego. Pra mim, enfim, é. Que ama mais a outra pessoa do que a si mesma. E aí, ela prefere ficar com a outra pessoa, custe o que custar. E isso é bizarro. Para mim, é um... Pra mim, também. É Eu acho que você tem que se amar pato... acima de tudo. Claro, porra. Você, no final, do, no final da vida, você tá sozinho. Não importa quantas pessoas estejam perto, ao redor de você, você sempre tá sozinho. Porque aqui dentro é o que acontece a vida. É. E quem tá aqui dentro a não ser você mesmo. Então, você, se você não se ama, se você não tem um valor a si próprio, você tá fudido. Você tá com alguém que... Você vai passar o resto da sua vida com alguém que você não gosta. É. E é tipo... É, isso... Mas tem um é gente trauma, que é assim. Né? É por isso que a pessoa enlouquece, né? Ai, ó, achei aqui. Uh. É, em julho de 2021, o casal havia afirmado estar separado após o envolvimento de Jada, que é a mulher do Will Smith, com o, o rapper August Alzina, de 29 anos, que é o amigo do, do filho do cara lá. É, que acabou se tornando público, indicando uma suposta traição. No entanto, o cara que, que ficou com ela é, chegou a dizer que o, o relacionamento dos dois ali foi permitido pelo Will. E aí, em novembro, ele lançou um livro biográfico. É, que diz que também tava tendo experiências com outros parceiros. Para mim, ele foi traído e depois meteu o louco de. Não, foi permitido, porque não tem lote. Por que, que eles separaram? Se era permitido. Bom, isso é verdade. Eu acho também. Às vezes separou porque ficou sabendo, né? Ele queria proteger a imagem dele. É, ficou. Sabe que fere muito a imagem do homem, né? Uh, o corno ofende muito mais o homem do que a mulher corna. Você não fala muito de mulher corna, até até dá uma zoadinha assim, ah, foi corna, mas cai muito mais forte em cima do homem o lance de ser corno do que é por causa do sentimento de posse que o homem tem normalmente, né? O homem e é um negócio de homem, né? Você é homem, você você tem uma rivalidade muito forte com outros homens nesse sentido sexual, já a mulher parece não ter tanta, eu acho sexual. Tipo, ó, porque a mulher ficar com uma outra mulher é muito mais fácil que um homem ficar com outro homem. Ah, sim. Tipo, homens que... Mulheres que não são lésbicas, a maioria ficariam com outra mulher tranquilamente, assim, a maioria. Claro que tem as, as, as que não ficariam. Mas homens que não são gays é raro um homem que querer ficar com outro homem, assim, já ah, foda-se, só, só ver como que é, tá ligado? Será que existem muito mais mulheres bi do que homens-bi? Eu acho que sim. Eu, se eu fosse, eu vou chutar, mas eu não acho ninguém. Eu que nunca ela... vi essa pesquisa, acho que eu vou pesquisar. Se existe mais mulher bi do que homem-bi. Ou declarado, pelo menos, né? Que pode ter muito homem. Que tem muito homem com essa coisa assim, não. Sou eu que como, então eu, eu sou hétero. Dá dou rabo que come, né? <laughs> Quando os atores estão fazendo dupla penetração e eles tocam o pau, eles não sentem muito meio gay? Não não é para se sentir, né? Mas é meio meio, né? Não, claro que não. Tá, os dois, você tá tendo um prazer. Você na pica mesmo... de um outro cara. Como que tá? Mas tá separando ali, tem uma Qual Co que tá separando? É dupla penetração? Ah, né? dupla penetração? Hum? Não. Não tem nada a ver com conseguir isso. Não, eu sei que não tem nada a ver com conseguir, <laughs> entendeu? Mas é tipo, você tá tendo o maior prazer e você sabe que sua rola tem com na rola do outro homem, tá mal bom. E o que que tem? Bom, hétero não é, né? É sim. É? <laughs> Mas é o, é o prazer da putaria ali em si. Acho que não é porque Ai, minha rola está encostando na rola de outro cara. Não fica nessas né, é, pensamentos é meu infantil, né? Fica acho que isso foca mais no prazer da mulher. Se a mulher está ali tá fazendo aquilo é porque ela quer, é porque ela gosta. É mais estamos dando prazer para essa mulher. Olha só. Pode crer, pode crer. Você acha que atores pornô eles têm relacionamentos é, é mais fácil ou, ou é difícil para os caras terem relacionamento ator homem é. eu acho que é mais fácil acho que é mais fácil uma mulher aceitar que o ator pornô do que um homem aceitar que a mulher dele seja atriz pornô e, e ele não que... seja, entendeu? E será que isso é um preconceito? É um preconceito dos homens isso? É uma, uma não desconstruição dos homens ou, ou? Você mesmo acabou de falar que não quer saber de outro cara. Então, mas será que é um preconceito isso ou apenas um conceito de, de entender o universo masculino e de saber como você vai se sentir se dada coisa acontecer? Eu acho que é a forma como os homens são criados mesmo. Essa coisa de de achar que ah, a mulher tem que ser essa coisa da posse não é só posse né tipo é o cara pode tra não, não tratar a pessoa como objeto e mesmo mesmo assim não querer ela com outra pessoa né mas é em... pode ser co coisa da desconstrução também se você é, se você de repente focasse nisso que eu falei uh, não ficar focando que nossa ela está dando para outro cara ela está tendo prazer com outro cara na coisa pegar em egoísmo. mas tipo nossa que legal ela está tendo prazer Difícil, né? É difícil, D difícil mas é possível. Que legal. tanto tanta gente. Tanta gente consegue, né? Eu acho que as pessoas elas conseguem porque elas querem transar com um monte de gente. <laughs> elas estão confortáveis no relacionamento, assim, elas não querem ter um outro relacionamento porque já se acostumou com o que tem. E às vezes tem filho, caralho. E. E ele passa por cima desse sentimento de. de nem pensa nisso, sabe que é uma bosta, mas nem pensa nisso porque ele quer ter o prazer de ficar com outras mulheres. Eu acho que é um, algo assim. Ah, eu, não sei, eu não sei, porque eu já conheci, eu conheci tantos casais lá. No, é que daí o relacionamento deles é liberal, de fato. Mas os que têm um relacionamento liberal, eles parecem muito felizes com o relacionamento que eles têm, que parecem muito parceiros, é sabe? A felicidade de Instagram. Hum. para Pra fora tudo, Só todo Porque mundo é perfeito. você não, não se sente feliz com isso, não quer dizer que outras pessoas não conseguem, de fato, serem felizes. Sim, é verdade. É verdade. Porque elas realmente elas conseguem ter existem. Uh, eu acho que esses casais que são liberais e que dá certo é porque elas têm esses fetiches mesmo tipo assim o cara tem o fetiche ele sente de fato o prazer de ver a mulher dele com o outro ele gosta de estarem os dois transando lá no mesmo ambiente de fazer troca entendeu acho que tem que ter essa coisa do do gostar é, de ter esse fetiche desse não, por mim eu sou totalmente favorável às pessoas terem esse negócio de ter trisal, que é um casal com três pessoas, não é casal. <laughs> Mas ter um relacionamento com três pessoas. Uhum. Eu acho que, tipo, meu, mais poder pra vocês. Sejam felizes ali. Eu não ligo, sinceramente. Eu quero que as pessoas uh, vivam a vida do jeito que, sei lá, ela tá machucando alguém. Não. Então, foda-se. Eu caguei. Faz o que quiser. Uhum. Faz o que quiser. Mas pra você, não funciona. Não, não, acho, não é todo mundo que tem que ser assim também, né? Concordo, não é todo mundo. É que eu não acredito que. que o ser, eu não acredito que o ser humano é naturalmente. Isso é óbvio, né? O ser humano não é naturalmente monogâmico. A monogamia ela foi construída pela sociedade, né? Mais ou menos, né? Claro que foi, querido. Não, como é que naturalmente você vai você naturalmente sentiria vontade de ficar o resto da vida com uma pessoa só? É porque pô, quando você só? tem um filho, é natural que esteja pelo menos um momento da sua vida onde você foca na criação daquela criança, né? Não que isso seja para sempre, eu acho, sei lá. É. Mas ó, na mata com certeza de um suruba infinito ali quando a gente era Pois é, como que será que era né? quando era tudo No tempos nômades, né, que a gente é. era Devia ser uma subida. É só olhar as, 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 as tribos de macaco, pô. Já viu os os, os Benobo? É, uma espécie de macaco. Não, nem sei como é que é. Todo mundo transa com todo mundo. Sério? Sim, e eles são menos agressivos que as outras. Que o chimpanzé, por exemplo. O chimpanzé é muito agressivo, muito, muito territorial e rola muita, muito assassinato, não sei o quê. Os uhum. benobos eles resolvem tudo no sexo mas todo mundo transcontra todo mundo, tipo com todo... macaco com macaco macho com um, macho macho com macho, macho fêmea com fêmea três fêmea com três machos três machos com três fêmeas que loucura é nossa não sabia disso eu <laughs> vou pesquisar sobre isso depois os benobos. Benobos, olha e eles têm uma menos violência né na, é na bonobo parada. bonobo desculpa. bonobo ah bonobo. que que eles falam do bonobo aí coca ah olha então será que essa é Tô procurando a aqui se eu achar Ss. essa Ss. parte Ss. É que, é que confirmou te mandar Pode ser, vocês oh, ser menos violentas. Elas têm, todo mundo que transa, ela, eles é, é mais divid... feliz. <laughs> eles dividem uma intimidade maior com o um outro, né? E aí talvez uma tribo de macacos onde é comum você dividir uh, essa intimidade com a outra pessoa, cria laços mais fortes, mais mais rápido e evita a violência porque você não vai ser normalmente você não vai ser violento com uma pessoa que você já tem um relacionamento legal. Então, talvez isso ajude a coesão social da, da tribo. Uhum. Oh, achei aqui ó. o comportamento sexual do, dos bonobos. Entre os bonobos, assim como ocorre com outras centenas de espécies de animais já estudadas pela etologia, pode não existir relação direta entre sexo e reprodução. Tanto entre bonobos quanto entre humanos, essa distância entre sexo e reprodução é particularmente acentuada. E é no campo sexual que os bonobos se revelam muito criativos. <laughs> o sexo é a chave da vida social dos bonobos. Para os bonobos, é o sexo que funciona como instrumento de compensação da agressividade, fazendo o papel de agente reconciliador. Isso é possível porque, ao contrário da maioria das fêmeas de outras espécies que só são receptivas ao sexo no período fértil, as fêmeas bonobos são atrativas e ativas sexualmente durante quase todo o tempo. Olha. Interessante, hein? Então claro. elas não transam E são Realmente uma espécie é só... completamente bissexual. Ambos os sexos envolvem comportamento heterossexual e homossexual, mas a homossexualidade entre fêmeas é um pouco mais acentuada. Cerca de 60% de toda a atividade sexual dos bonobos ocorre entre duas ou mais fêmeas. Enquanto o sistema de interação homossexual em, em bonobos apresenta a mais alta frequência de homossexualidade. Conhecido em qualquer espécie. Gente, vou estudar mais sobre os bonobos. Achei interessante. Tá vendo? Isso. E até nos bonobos as mulheres são mais fáceis de se pegar do que os homens se pegarem. Gente, é. olha que doideira. Que interessante. Estou <laughs> fazendo aulas de. É! De biologia <laughs> ancestral. Aí me pensando, eu conheço uns bonobos aí. <laughs> é. Eu sei que. <coughs> A minha nova meta é conhecer Amsterdã. Ah, é? Tenho sabendo que Amsterdã tem uns, uns rolês muito legal lá. Um, uns museus do sexo. Sim, lá eles são bem liberais, Eles nesse são sentido. bem liberais, aquele negócio Tem vitrine é. de, e... de acompanhantes. Eu quero conhecer tudo isso eu aí. Eu fui lá já uma vez. Você foi? Fui, fui. Eu fui lá fumar maconha pra caralho, no <laughs> um coffee shop. <laughs> e fui. Eu fui lá no Red Light District, que é o que chama lá. Uhum. E é, é, é engraçado, é interessante, tipo. Você vai passando assim, tem um monte de casa mesmo, normal, com uma janelona de vidro. Uhum. E aí, a, a menina tá, tipo, na vitrine, assim. Fica dançando, fazendo coisa, chamando as pessoas da, da rua. Aí, se você quiser ir, você entra... Tem uma porta, assim, do lado. Você entra na porta e você sobe no quarto. Oh! Hum, mas é tem a parte assim. dos homens também. Porque a moça que me falou, que foi lá recentemente... Ela disse que tem um lado lá que é da, das mulheres, tem outro que é, que é dos homens. É o Blue Light District? É, é <laughs> acho que é tipo isso. Parece que. que é uma sociedade bem evoluída, né? Sim. E, e você vê lá é os menores índices, né? De, de criminalidade. De violência e tudo mais sexual, essas coisas. Porque... Resposta é o sexo, né? Pra violência do mundo. Transem mais. É, olha aí, ó. Os seres humanos tinham que estar tá estudando os bonobos é. aí. O <laughs> que, que você ia querer fazer lá em Amsterdã? Ah, eu queria conhecer isso aí. Conhecer o, o museu lá, esse que ela, que ela mostrou. Pô, tem umas fotos, ela mostrou umas fotos que ela tirou. Tem umas fotos muito antigas, na época de preto e branco, com as mulheres lá com aquelas vestes da época de 1800, sei lá quanto. Hum, já existia o fetiche de Golden Shower naquela época ela mostrou a foto dessa assim, mulher com um vestidinho levantou o vestidinho e agachada fazendo xixi no pinico assim e aí mostrando o xixizinho saindo e a mulher pelo dono e tal mas e no, no super... pinico não é tem que mas ser é. no cara para segurar o shower né eu acho. não mas é que uh, é mas é que tem gente que tem fetiche de ver a mulher fazendo xixi, entendeu? Já existia desde aquela época. Isso, eu acho que antigamente existia mais fetiche do que hoje em dia, talvez. É, mas eu fiquei assim, cara... E, tipo assim, eu achei bem corajoso dessas mulheres que se deixaram ser fotografadas naquela época. Porque se hoje em dia ainda tem preconceito, imagina lá naquela época. Daqui você mas... ser estampada numa foto, assim, tipo, com a saia levantada, fazendo xixi. Ou, sei lá, mesmo que fosse nua. É verdade, né? Pô. Não sei nem se... Acho que nem, ninguém casava com a mulher, sei lá, porque... Ah, mas ela devia ser já uma meretriz. Mara... É, pode ser. Pode ser, Eu acho que eles pegavam, né, as meretrizes pra... Pra, pra fazer... E, de repente é... até pagavam para tirar essas fotos. Sim, né? sim, com certeza. E para ela era tipo um anúncio de graça. É, pode ser. <laughs> pode ser. É. Não existia Instagram naquela época, né? Então, não era tão fácil também divulgar as, as, as imagens tá? e sei. tal. Não sei se tinha jornal. Bom, tinha jornal, né? Devia ter jornal. Se tinha foto, tinha jornal. É, né? mas tem sempre aqueles lugares que todo mundo sabe, né? É, no interior. Onde eu... é, o que, que faz. É, a vida do interior era uma merda por causa disso. Porque não tem privacidade, todo mundo sabe da vida de todo mundo. Tem um monte de fofoqueiro. <laughs> Porque você não tem nada pra fazer no, no interior. O que, que você vai fazer? Fofocar da vida dos outros. É, fica as, as tiazinhas na janela lá, você cuidando. Viu que fulano de tal? <laughs> só assuntando, só tomando cafezinho na janela ali, observando. É. Eu quero, quero ir lá, quero ir lá ver todos esses rolês aí de... E você ia fumar maconha? Não, né? Porque da última não, vez que você fumou maconha... Não, isso não, não. E lá as maconhas são... De... É. Eu fiquei chapadaço assim lá, porque Ai, a Ah, inclusive é ela falou que eu tenho que tomar cuidado, que tem uns cafés aí que você não avisa, que tu não quer, Passa o café já com a... Com a maconha? Com a maconha junto, oferece o bolo com a maconha, não, não. Então, vou deixar avisado já, imagina, eu saio muito louca lá do café. Você não, eu só quero um café, um café, café, tá? É, mas lá não é só maconha, lá você pode comprar com mel, é, Qualquer loja, coisa, né? Todas as drogas LCD. são. Que que, sociedade... que Que o Uber oferece, né? É, o Uber oferece. Olha, <laughs> <Imagina. risos> oh, então aqui uma. Um. O um menu. menu. O que, que você quer? <laughs> tem umas uma sociedades que já são bem muito mais evoluídas, né, cara? E a gente nasceu no Brasil. É o Brasil tem tem as suas vantagens quais quais Eu, são as vantagens acho do Brasil que as vantagens são as vantagens naturais que a gente bonito aqui é bonito é bonito tem um... fartura de frutas verduras Mas isso tem também a né tem ah, deve ter, Eu acho que não é difícil eles comprarem fruta lá. Ah, tem lugar que Esse é. Estados consegue... Unidos só tem tranqueira? tem nada. Estados Unidos. É todo... que é, é, tranqueira é mó barato. Fruta, verdura, essas coisas não, não é, é, não caro, é? Tem, é caro. Você, cada esquina que você anda, tem hambúrguer, tem salgadinho pra comprar. Agora não é assim com fruta. Não, Aqui não, tem feiras, bem. em várias ruas tem as feiras de fruta, de verdura. E... Bom, o, é verdade. O tráfico em Amsterdã é fruta, tá ligado? É. É. Pra comprar uma banana aí, mano. É. <laughs> Nossa, Olha tem aqui, aqui uma uva sem semente, que, ó... Hum, sem semente, ah, tá é, <laughs> boa essa uva aí. Os caras... Eles evoluem tanto de um lado e devo de, devo de, Ah, foda-se. De, <laughs> Digevolui, eu ia falar. isso, boa. Do outro lado. Mas... Que é... ma... O que você ia falar? É engraçado que essas, essas sociedades, assim, que são muito... Que não... A, o, o ser humano precisa se preocupar com as coisas básicas, né? Tipo, ninguém... A minoria da minoria, ou praticamente ninguém passa fome, tem as necessidades básicas lá, sanadas, aí eles começam a ter outros problemas, né? Geralmente é mais problemas psicológicos, assim... É, o índice de suicídio desses lugares Nossa. são maiores que do Brasil, por exemplo. Pois é, porque daí não... Aqui é tão ruim viver que as pessoas... E as pessoas não se matam lá. É tão bom viver que as pessoas <laughs> se matam mais. Arranjam um sardo pra se coçar. Não, não, tá muito bom viver, deixa eu... É, acho que... Uma coisa que deve fazer, é eles ele sai da escola com bolsa, tá, a vida dele tá garantida. Talvez ele não, senta um, não, senta, não sinta desafio, e aí a vida dele perde um pouco do propósito, porque ele não. Sente que a vida dele já tá meio que planejada, ele sabe como ele vai morrer, sabe que vai estar tudo bem, a vida fica sem graça. E aí ele fala: Ah, eu quero viver essa porra no povo. Se mata. É. Mas uma das coisas que eu gostei lá, que que num desses esses países que tem alto índice de suicídio também é geralmente tem o, o dia dura pouco, né? É muito frio uhum. e é muito escuro, enfim. E lá em Amsterdã ela falou que dura horas que vai anoitecer só às 11 da noite. É mesmo? Aham. Uhum. Oh, Olha, isso aí é mais um, já gostei mais ainda. Sim, você vai gostar, tem muita bicicleta lá. Ah, é, também, né? Nossa, cara, eu nunca vi um, um, um estacionamento de bicicleta com tanta bicicleta. Mas diz que assim. a galera lá briga no transo das bicicletas, igual briga aqui no. É, ser humano, ser humano, em qualquer <laughs> lugar, né? <laughs> Se fecham assim com as bicicletas. É, e tal. Gente, os bonobos ainda, quer dizer, na real a gente o é mais. O Bonobo! É o Bonobo, é verdade. A gente puxou mais o chimpanzé do que o Bonobo, né? Se vê que né, a gente transa pra caralho também, né? É. Menos as pessoas muito religiosas, né? É, a gente tem mais essa coisa da, dos tabus, né? Aqui é, Não aqui é bem conservador. É tão livre, assim. Eu ó, sinto que Por causa cidad... da religiosidade, de repente, essa coisa de putaria. É. Suruba. Suruba né? Vamos é. resolver nossos conflitos transando. Transando, né? que você já transou com raiva, assim, tipo, resolveu briga transando com. Porque tem gente que diz que tem esse gostinho especial, né? Ah, Nossa, faz que... sentido ter, né? Ah, é. eu vou fazer as pazes transando. Faz sentido Tem você tá estar com a minha. Tem diferente, né? assim, é. transa mais. Mas aí acho que vai no, no caso do Promem, pelo menos da possessão, né? Ela tá com a outra pessoa, mas ó, aqui eu tô com a assim. <laughs> Toma ali. é? <laughs> <laughs> toma então, filha da puta. Desce o sarrafo. <laughs> Ah, é, mas isso é comum mesmo, né? Do casal que briga resolve no sexo, né? É, só não é. pode viciar, né? Tem, tem casal que vicia nisso, aí fica aí ruim. Briga só é uma pra transar. Relação né? Tóxica, né? Sim. Brigar brigando, toda hora, né? E... É aquela, aquele relacionamento que o sexo é maravilhoso, mas quando não estão transando é uma porcaria, né? Estão sempre brigando por alguma coisa. É, aí, pô, o relacionamento só pra transar também não faz não. sentido, né? O relacionamento não é pra transar, pra ser sincero, né? O relacionamento... é, também, né? É, é, também, mas a, o, a função primordial do, do relacionamento é uh, companheirismo é saber que, pô, se você ficar doente, alguém vai cuidar de você. É achar que você vai ficar velhinho e não vai ficar sozinho. É, sei lá, se ter um AVC do nada, alguém tá em casa para chamar a ambulância. Eu acho que é isso, né? É. é é por isso que eu, que eu fico meio assim com, a, com esse lance de ter relacionamento, porque, tipo, na real, você tá ficando com alguém para que é útil. É. Mas a gente é utilitarista, né? É. Você acredita é, nas no... amizades a gente é também, querendo ou não. Deve, a, gente se, a gente se torna amigo por afinidade, mas a amizade tem a sua utilidade também. Sim, né? por que você quer ter muitos amigos, né? Porque é bom, Ai, é mano. bom para você ter muitos amigos. Se, se bem que não é... Né? Muitos, muitos... Amigos, é... amigos, amigos, a gente não consegue ter muito, né? É difícil ter muitos amigos é. hoje em dia. Hoje em dia é difícil. Mas e, foi, e por né, que, que não pode... É só pela, só pela questão de namorar morar junto. Porque tudo isso aí que você falou, um amigo pode fazer também. Se for um amigo ou um amigaço, só que daí não vai estar morando junto. Aí se tiver um, um treco ali... Já era, né? Mas se você mesmo que mora junto e tiver um treco e o seu cônjuge aí tá na rua... Não também, pode acontecer. É, é, é verdade. É. Então para que serve um relacionamento mesmo? É. Essa pergunta que eu fico me fazendo, ah, mas na real, pra que, que faz? Pra que, que serve um relacionamento? É. Eu consigo viver bem sozinha. Eu não, não sinto falta, assim. Então, por isso que eu fico me questionando, tá? Mas, mas você fala pra que quê? tem vontade de ter um relacionamento. Não. Eu digo, se eu tiver vontade de ter um relacionamento, eu tenho vontade de experimentar ele aberto. para ver como é que vai ser. Entendi, entendi. Mas você não tem a vontade de ter um relacionamento. Porque eu não acredito, eu não acredito que eu vá conseguir ficar com uma pessoa mais de sei lá agora nem sei como é que seria hoje em dia eu acho que de, não sei especificar agora quanto tempo mas eu acho que depois de um tempo eu ia encher o saco de ficar transando só com a mesma pessoa ah faz sentido tipo e eu, eu não ia querer ficar me podando tipo ai ah, tá ah, agora vamos inventar coisas diferentes no sexo para não cair na rotina é isso que as pessoas fazem né é eu tenho preguiça de relacionamento, essa é a verdade. Eu tenho preguiça porque dá trabalho. Dá trabalho. Dá trabalho você manter um relacionamento, sim. entendeu? E ainda não, eu ainda. No meu entendimento, eu ainda não vi quais são esses benefícios tão grandes que vai me fazer. que vai fazer valer a pena ter esse trabalho. É, a gente fica pensando na. Equilíbrio. De ter as DRs, de ter o. Claro, sim, de ter assim, que ficar dando satisfação. Né? Não, DR sempre tem, porque você precisa conversar com a pessoa para ajustar os negócios, entendeu? Sim, sim. Não que precisa ser sempre uma conversa chata e cansativa, mas frequentemente você tem que ajustar algumas coisas ali dentro do relacionamento. É. Né? Ah, não, então isso aqui não tá legal, né? Eu acho que tem a ver com a profundidade do relacionamento com outro ser humano, não? Né? Tipo, você só vai conseguir atingir uma profundidade muito grande com alguém convivendo com ela todo dia durante muitos anos, né? Tá, e qual o benefício? <laughs> Eu acho que o benefício é você conhecer o ser humano mais a fundo. Vira psicólogo. <laughs> é verdade, tem isso aí também. Faz um podcast. <laughs> é, mas é diferente. É diferente de é, conversar sei, três horas sei. e viver 30 anos uhum. com a pessoa. Talvez seja uma defesa bem. Eu, ainda vou, eu vou, vou fazer terapia ainda. É que não, não, não é uma coisa que me faz mal, entendeu? Não, eu, mas eu... eu tenho vontade de fazer terapia pra me entender melhor e é, tal. Pés, daqui 20, 20 anos vai repetir. ter robôs. Hã? Daqui a 20 anos vai ter robôs. Vão e... existir robôs que são humanos, só que não. Só que são robôs. Daqui a 20 anos, você acha? Ah, acho que já. Já? 20 anos Pô, é pouco tempo, hein? Você já viu os negócios do. Do. Sempre esqueço o nome. Boston Dynamic? <laughs> Como é que é? Você nunca viu os vídeos do Boston Dynamic? Não. Mostrei rapidinho. Já mostrei várias vezes aqui no podcast, você já tá vendo de novo. Desculpa, tipo, <laughs> um mas é que eu acho essa parada essa impressionante. E... Mas é mais para provar meu ponto que daqui a 20 anos a gente vai ter robôs humanoides. Quase perfeitos. Que medo. Eu não quero, não. Medo não, é bom pra caralho. Não, eu não quero, não. O que que é bom? Eu ele... quero pessoas falando comigo. Eu quero pessoas me atendendo. Eu já odeio o que... que você, quando tem esses negócios de atendimento automático aí. Eu quero gente falando comigo. Isso é um robô? Não, não. <laughs> não, mas não é esse vídeo, não, pô. Não, mas ele, bastante coisa, pelo menos... não ele só ele falando aí. Põe então, um deles dançando. Mas cara, é um caro, não, isso é um robô? <laughs> não, isso é uma pessoa, Esse é um cara. Não chegamos ainda nesse nível ainda, não. Calma, calma. Os robôs eles parecem robô pra caralho. Eles não, não dá pra ter dúvida que é um robô. Mas é só pra mostrar a capacidade de coordenação que ele já tem, entendeu? Ah, eu, eu não gosto de ser dos robôs, não. Pensa, você vai ter uma pessoa que vai ser a pessoa mais linda do mundo. Não é pessoa, é um robô. Mas vai parecer uma pessoa. Ela vai ser inteligente. Mais inteligente mas eu sei uma que ela é um robô. E se você não souber? Aí, pior ainda. Quando eu descobri que eu fui enganada esse tempo todo. Mas, tipo, a pessoa mais <laughs> inteligente e bonita do mundo... Não me interessa, é um robô. Eu prefiro a pessoa orgânica, com todos os seus defeitos e por complexidades. Por porque é mais interessante. Não, não é mais interessante é com robô. Sim. O que é interessante? Você vai namorar com uma robô, então? Você vai trocar a Luana por um robô? Não, não trocaria, mas pode ter a Luana <laughs> e um robô, né? Ah, É. <laughs> essa coisa feia horrorosa aí ah não tudo bem não vou transar com esse negócio <risos> <risos> mas eles foram programados para fazer esse tipo assim foram, será foram que botar essa coreografia ali isso e eles repetem essa exato ah, exato viu eles não eles têm ainda de capacidade de improvisar coloca uma música e improvisa aí não mas no futuro vai dar pô não gosta desse demorar que não adianta <laughs> você não vai ter um robô para trabalhar para você limpar a ah, casa sim, né? fazer tudo aí, massagem sim, é, são 500. te contar uma Nossa. história na hora que você tiver um AVC, ele vai te levar pro hospital. Aí sim, aí eu gostei. Tá vendo? Não, é foda, se for um robô pô. pra ser serviçal, beleza. Sim, sim. Mas era esse, essa era a ideia. Era um robô pra ser serviçal. Mas em. Assim. Um problema é eles começarem a substituir as. É... Também vai estar substituindo uma pessoa, mas pelo menos. É, vai substituir as pessoas. Já, já acontece. Hoje em dia, pô. Uma fábrica de carro, hoje em dia, antes tinha, sei lá, 4 mil, 40 mil funcionários. Hoje tem. 3 mil e o resto é tudo robô fazendo. É aí as pessoas, de fato, vão ter que parar de se reproduzir um pouco, né? Ou não, elas vão ter que se reproduzir pra caralho, porque vai dar pra fazer comida infinita. E vai caber todo esse... Não, comida infinita, não vai caber esse povo todo aí, mas os robôs do mundo, tem mar, a tipo... comida não, a comida um dia acaba, sei lá, a Terra tem recursos... Finitos? Finitos, né? Pode ser, depende da quantidade de energia que a gente é capaz de produzir, né? Vai, vai que no futuro a gente consegue transformar a Terra em morango. Nossa. Com a reorganização dos moléculas. Mais foda que Jesus ainda. Desculpa aí os católicos. <laughs> mas esse é o futuro, pô. Você não teria um robô? Robô sexual pra não, fazer sexo... todas as suas vontades, até os seus desejos mais obscuros. E se o robô dá um curto-circuito, se ela dá um tilt ali no robô? Ah, mas você tá pensando a parte negativa, né? Pode ser que dê, né? Pode ser que eles dominem a humanidade. É... Mas nem ia é ser legal ter um servo um e que quer. A parte de limpar a casa, de. E sexualmente também, se for para pensar. É. Não sei, eu tenho um pouco de medo. Você escolhe o tamanho do pinto, do robô? Pode ser. Eu, me... eu já tenho uma sex machine em casa, né? Foi legal. Mas aí é um negócio que eu desligo a hora que eu quero ali. É, que é aquela que fica fazendo é. assim? É, fica... E é bom esses negócio mesmo? É bom. É bom. É, mas. Claro que não, né? Não chega perto de um sexo, de verdade. Ah, não chega? Claro que não, o é um negócio que fica lá só naquilo, né? Mas ele, ele faz assim tu, também, tu, tu, tu. não? Não tem isso. Mais vibração? <laughs> é sexo ou é crossfit, <laughs> pô? Tá batendo corda? <risos> <risos> Ai, caralho. Ai, socorro. Qual que é o tamanho do pau perfeito, então? Ai, Se gente... pudesse escolher o tamanho do pau do seu robô, qual que seria? Acho que 17, tá bom. 17 tá bom? <laughs> 16, 17. Não parece. é muito grande, não é muito pequeno? É... é. um médio? É. Pode crer. Mas seria legal se pudesse trocar. Não, hoje eu quero experimentar um pouco maior. É, hoje eu quero um de 23 centímetros. É, 23. É porque depende, da... na verdade. É que 23 é... É, já é demais. É demais porque. É demais. Porque ainda muito lá vai começar a cutucar a útero aí dói. Tem mulher que gosta da cutucada no útero. Eu, particularmente, acho que não. Tá incomoda. de boa. Pode crer. Não gosto Terra tudo e ai, toca lá no útero, dói. Sim. Mas a verdade é que o tamanho do então, pau não é importa tanto, né? Eu ainda não fiz essa minha, eu acho que eu vou pegar. Vou pegar vários consolos assim, de vários tamanhos. E vou enfiar até o fundo. <laughs> qualquer... Até que tamanho entra até o fundo sem me machucar. E aí eu vou finalmente revelar qual é o tamanho ideal para a Amy White. Porque são sempre esses os cortes que viralizam, né? Quando é eu falo de tamanho de pau, de grossura de pau. É verdade, vamos falar mais aí pra gente. <laughs> Aquela vez que eu fui no voo e falei que só 4 centímetros era o suficiente, nossa, né? Até hoje tem um. É porque o pessoal fica feliz, né? É. Assim, Porra, eu tenho 10 aqui, então eu já tô, <laughs> já dou duas vezes mais prazer do que a M precisa. Aí o pessoal das vezes do Prosa. Coitados, desiludiram o povo, porque fizeram um meme meu. Botaram assim uma listinha, tipo, sei lá. Uh, 10 a 13 centímetros. Aí eu, tipo, com uma cara assim, né? Aí, aí a minha cara de felicidade foi aumentando conforme aumentava o, o, tamanho, o, da o rola. tamanho da rola. Aí um amigo meu disse assim: Ai, amiga, tem uns amigos meus aqui que ficaram mandando mensagem se era verdade isso aí. Então, tudo desolado. <laughs> Perderam a chance agora. Eu disse, não, isso aí é meme, minha é zoeira, porque a cara da minha cara de felicidade Estava, sei lá, nos, de 20 até não sei quanto. lá 20 lá. a 30 centímetros, é, né? 30, 30 centímetros? Ah, é aqui, é acho qual que você. Ele falou tem não. um pau de 30 centímetros. Não, pior que o já pior que que tem. É de 30, né? Ele falou que era 23. 33! É 33? É. Ele é. falou que era 33. Eu achei que era 23 que ele tinha falado. 33? É. Caraca. Pesquisa aí qual que Tamanho do pau. <risos> <risos> aí vai no histórico, né? Que, que cara, cara... deu a cara do que bengala na foto. Escrevi parte. tamanho do pau do kit de bengala. Aí apareceu com um kit de bengala. 1,83m. <laughs> acho que o Google não entendeu. <laughs> não, e pior que ele não tem 1,83m nem fudendo também. Ele é, é... ele é baixinho. Ele não é alto pra caralho. Mas enfim. É, mim... aparentemente. Ó. Uma bengala feita à medida do seu pênis, que mediria em torno de 33cm. É, ele falou lá 33 no flow. 33cm. Eu não acho lembro. que eu confundi com 23. É. É, ah, 23 é. Normal, normal nada, porra. Não, não é normal, mas aqui, Não, 23 seria, não seria algo assim, ah, pra, né, que que é o Kid de Bengala, que é por isso que ele ficou tão, que realmente... Caralho, 23, mano, agora pensando né? bem, né? É mais que uma régua escolar, aquela de de, 20, de, 30. de 20, 20, 30. Não, que tem régua de 15, de 20 e de 30, né? Sim. A maior era das 30. Reg... Pois é, a régua não foi pensada porque de Bengala bindi o pau, né? 30 centímetros tem 3 centímetros, né, cara? Caralho. É, então. Eu sei que, bom, que de, de fato não entrou tudo. <laughs> é, vai entrar, sai é pela boca o negócio. Nossa senhora. Mas 20 centímetros, assim, até dá, é bom, é uma coisa que tipo assim, nossa. Mas tem esse inconveniente aí. Namorar com um cara com uma rola de 20 centímetros talvez seja um. Mas e a grossura da o... parada, não é o que importa é de verdade? Grosso, sim, sim. Porque nós já teve 20 centímetros e o pau se fino, né? Sim. Desculpa quem tem pau fino, mas. Mas aí, sei lá, dá-se um jeito, né? Põe aquelas capas, tem umas é, capas. É, tem gente. umas capas, põe umas capas aí. Né? Mas, assim, preferência. Toda, todas as mulheres que eu já conversei falam que a grossura é, o que é mais melhor importa. do que o tamanho, que é melhor até ser, sei lá. É, faz sentido, né? Porque aí vai. Preenche mais. Preenche mais, né? É verdade. Faz sentido. Faz sentido. <laughs> faz sentido. E aí, Ami, o que mais aí da sua vida que você quer contar pra nós aqui? Tem, tem alguma coisa nova que você está lançando? Uh... Mais um clipe beijando umas minas? Pois é, não. Agora eu resolvi. Vou dar um tempo aí nessa carreira da música, porque eu quero pensar ela direitinho. Uh, lançar, fazer próximos lançamentos com estratégia, né? Porque no mundo da música não adianta. Precisa ser assim, você precisa lançar as coisas com estratégia. Sim. Hum tentar estudar mais agora e descobrir de fato qual é qual é o estilo que eu quero seguir, que preciso escolher Você um não estilo também. Um funk, não? Eu não sei, eu gosto de funk, mas funk funk, acho que eu acho que eu iria mais para uma área do pop mesmo. Tipo Anita. Pop nita. é tipo Anita. Mas é, é difícil porque eu também gosto de umas coisas assim que que explore mais a voz. Porém, parece que já não faz mais tanto sucesso, né? A não ser que fosse... É, é, é engraçado que aqui no Brasil não tem umas músicas estilo tem lá fora, que dá pra brincar bastante com a voz, né? Talvez pegar e copiar lá fora, né? É, mas... Copiar alguma coisa lá fora que tá fazendo muito sucesso. K-pop. Não. K-pop não. Por que não? K-pop Tu não, não gosta sei. de K-pop? Eu nem sei como é que é K-pop, na real. Tipo, dá pra... Can... É um negócio que explora a minha voz e tal, ou é mais... Eu acho que sim, é... Sei, eu não escuto muito K-pop é, também então, pra vocês. Não, então não, K-pop não. Sei lá. MPB, o curto, essas coisas assim. Engraçado do K-pop é que os homens é, ídolos do K-pop eles são muito parecidos com as mulheres, né? É? Eu, eu... sei, eu de fato sei muito pouco sobre o K-pop. Não, eu sinto que o, o ídolo do K-pop é sempre um cara com o rosto bem. com traços bem leves. Nunca é um cara com os traços mais. uns hum. queixão, uhum. uma barbona, tá ligado? É sempre um. Aí, é, ah, é o que eu Você colocar tipo, uma peruca tipo, tipo, naquele Ah, o quê? Esse, esse são, loirinho coreano? são coreano? São coreanos. Se colocar uma peruca naquele cara ali, um peito de silicone, é. ele passa por uma mulher <laughs> assim, eu acho. É, não, acho que não tem muito a ver eu cantar K-pop, né? Mas é o que faz sucesso hoje em dia, né? Tá, faz sucesso com quem é coreano, né? Nada. Não é uma brasileira do nada cantar K-pop. Ah, sim, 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 é verdade. Mas vai, vai que você lança uma moda. Tem que ser criativo. É, mas eu, eu, vou, eu vou estudar melhor agora. Vou pensar direitinho que estilo eu quero seguir, que eu quero de fato né, pra minha carreira na música. E, e até lá, acho que eu vou voltar a fazer uns covers. A galera gosta de, de me ouvir cantando covers, sempre gosta quando eu lanço uns videozinhos aí. Vou tentar fazer umas aulas de violão, que eu acho que se eu tocar também facilita a minha vida, né? Que daí eu toco, canto. Faço ah, lá uns sempre vai muito sucesso, as meninas que faz a capela com violãozinho. É. canta uma música bonitinha de amor. De amor, é. Se eu fosse escrever músicas, provavelmente não seria de amor. Seria, seria uma do coisa, que? uma pegada mais. Pega e não me apega. <laughs> <laughs> tá certo, o empoderamento feminino tá em alta é, hoje também. É, também. E... Ah, aí tá pra... Em julho, finalmente, vai estrear o um novo quadro lá dentro do pra que ainda não vou revelar o nome, porque, né? Ainda não posso, porém, vai estrear o, o quadro lá. Você pode falar alguma coisa desse quadro? Ele vai ser um quadro menor. Vai ser uma espécie de sal-sal família. Uhum. Só que, né? Uh, falando de sexo de uma forma divertida, bem humorada. Vai ter lá os vídeos, acho que vão ser no máximo uns 15 minutos por aí. Ah, acho que é. pode dar certo. E mesmo. tem uns que, que são com convidados e vai, vai, ficar, vai ficar bem legal acho que vai ser bem bacana assim então a gente estava só esperando na verdade as artes ficarem prontas né que o Pedro que tá na direção lá ele queria todo um esquema bonitinho para a vinheta de entrada fazer e... um negócio profissional é um negócio bem então a gente estava estava com esse impasse aí na parte das artes mesmo gente já tem uns quatro gravados lá e aí a semana que vem vamos gravar mais uns dois um deles vai ser com o Batista. Acho hum. que vai ser bem engraçado, porque a galera tá amando o Batista, deu, né? Deu, deu química, né? É. Ele com o sutiã ali. Não, é bem o engraçado, Batista cara. Tá, tá com... Ele tá morando no Brasil agora, né? Tá, tá. Vira e mexe, ele tá lá no Flow agora. É, eu vi um vídeo dele. Estou trabalhando no Flow. É, ele tá. Ele entrou pra agência lá. Ah, que Legal, legal. Show de bola. Então eu estou empolgado aí pelo novo lançamento. Ah, dos... eu também, tô ansiosa. Que desde o ano passado a gente fala desse programa e não, eu não tava ficando pronto. Não tava, só agora. Esse ano que a gente começou a gravar. E aí agora é em julho que finalmente vai ser lançado. Show. Então fiquem fiquem de olho ali no Prosa Guiada, você hum. no mesmo canal que vai lançar ou vai lançar outra? Vai, canal? eles vão lançar no mesmo canal. Eu fiquei assim, perguntei pro Pedro: "Ah, mas não tem aquele problema de quando você lança vídeos mais curtos, num, num canal que você está sempre postando vídeos mais longos. Aí ah, ele falou que mudou o um lance no YouTube lá, que é como se fosse um, um canal. É como se fosse uma emissora. E aí dentro dessa emissora podem ter vários programas, entendeu? Entendi. Não sei se funciona meio assim, né? É, ah, então, tomara que seja certo, mas se não tiver, daí a gente muda. Cria um, né? um canal, Cria né? né? Cria um canal. É. Tomara que não, não zoe. Ferre com o algoritmo do. Ah, talvez não ferre, não, sei lá. Vai saber. O YouTube é difícil de entender hoje em dia, para ser sincero. Ninguém. Eles não falam como que funciona a parada, é tipo uma caixa preta mesmo. É... É gente que se vire para tentar entender. Nem é. fale. Não só o YouTube, né? Todas as redes estão sempre. Sim, Instagram. O Instagram me deu Shadow Block agora. Hã? Tenta pesquisar Sério? eu pra achar no Instagram. Você não consegue achar. Eita, o que, que você fez de errado? Existo. <laughs> é, eu existo, esse acho que é o meu erro. Ai, ai... Você tem que colocar todo o nome certo é que vocês já devem me seguir, então... Não, realmente... Eu te sigo e pra te achar eu tenho que escrever Monarque Oficial. E até botar o L ah, não, do é, Oficial você não aparece. aparece. segundo aqui para mim. Apare Monarque. Aparece primeiro Monarque Talks, que não é nem o Oficial. O Oficial de vocês é o Monarque.Talks, né? É. é. E o primeiro que aparece é o Monarque Talks sem ponto. Esse não é de vocês? Não. É, é o primeiro que aparece quando você digita Monarque no Instagram. Esse é, esse que não é o Oficial é o primeiro que aparece. Monarch Talks sem o um ponto. Aí depois, pra mim, de repente, porque eu já te sigo, é o seu que aparece. E aí, em terceiro, o Monark Talks, Talks, oficial. Aliás, tem um, um perfil aí que. Não, será que é esse Monark Talks? Tem um perfil que me marcou aí. Que tava, tava falando alguma coisa de dinheiro aqui, hein? Vocês têm que tomar cuidado que esses fakes de vocês aí. Que ah, acho que até f... tá... Tava querendo pedir dinheiro pra você? Não, não para mim, mas tava. Tem um Algum... cara aí que vende... É, venda, ele tenta vendendo... vender curso Ih, utilizando é, o nome é um, da gente. É, um rolê desse tipo não, aí. Tem, tem um cara aí que ele é bem safadão, mano. Que ele mete uns loucos assim, tipo... Ele fala que falou comigo, fala que... No, tipo assim, engraçado que ele tá falando com pessoas que trabalham no Flow, que me conhecem, que tem meu contato, que sabem que ele não falou comigo e ele... Não, eu falei com o Coca, o Coca autorizou. Ah. Ou o cara mete o louco fala que é o Monark, tá ligado? Hum. Então, galerinha, vocês estão vendo aí no TikTok da vida, no Instagram. Ah... É, dou aqui para mim no Pix tal, ou compre meu curso. Mano, não é a gente, velho. A gente não fala nada de curso aqui nos episódios. Se sim. fosse, a gente falaria aqui. Sim, sim. Então, não cai nessas conversinhas dos outros aí, não, velho. Eu acho que de repente era até bom você deixar no, no, no seu perfil o, o perfil oficial do Monarch Talks. Verdade, vou, vou melhorar Deixa isso. Deixar a robinha lá na, na descrição pra galera saber que é aquele lá, porque uh, confunde mesmo. Até quando eu fui marcar, assim, quando você vai tentar marcar, o primeiro que aparece é o que é o não oficial. E aí... Isso... É ruim, né? Porque, e o cara não entra na porra do, do que eu queria que ele entrasse. É, vai que entra nessa aí também no... também de... Vender curso, cara Pedir Pix pra sei lá o quê. Pix, eu falo <laughs> seu nome na live. Manda Pix. Pix. É, então obrigado. Obrigada, Monark. Obrigado por ter vindo aí. É... Boa sorte lá com o Pros, boa sorte com o novo projeto. Obrigada. Quem quiser ver a Amy Pelada tem um Elefante. <laughs> Isso aí. <laughs> é <a> M <Amy> White. <laughs> e valeu. Obrigada pelo convite e tamo aí sempre. Boa. Tchau, então, galera. <laughs> até mais. Até a próxima.